Nossa, cara, essa música. Erik Satie. Jimmy No Pedi, número 1. Música clássica. Música clássica é boa demais. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Vamos começar outro dia de live. Vocês estão? Bonso? Eren, como vai? Tem hoje? Como é que tá? Bom? Tá bom, se tá bem, tá bom. Boa noite, Len. É, eu entendo. Sim. Aí, acabei de responder agora. Voltou? Seu Dash não tá mais desconectando? Se estabilizou, então? Então, bora jogar depois, então. Mas eu curto que se fechar a live, nós joga um pouquinho até uma hora de ser coisa. Deixa eu abrir o Adventure Quest e iniciar, senão não faz nada hoje. Ó. Mas se deu que bom, cara. Isso, é o de sempre. Começa com o Adventure Quest, depois nós fazemos um aviãozinho. Talvez, não sei, esse fim de semana eu começo a jogar um PlayStation 1. Aí eu dou um pouquinho de folga do aviãozinho. Ó, vou começar aqui, colocar, né? É, ADQ, né? Adventure Quests. Um padrão, né? Todo dia Adventure Quest de início, né? Adventure Quest 3D. Acho que atualizou a live, né? Isso, então bora então. Suave. Vamos deixar o modo desempenho. Vamos nessa, tá que eu tô na tela, né? E a tela capou. Beleza. Tá bom. Doze Dragon Crystal eu joguei aí. Ah, deixa eu ativar o overlay, né? Vai que alguém comenta aí. Não tô vendo o comentário, né? Fechar o navegador. Pronto. Ganhei 13 pet feed. E o que que eu ganhei? Thunder Knight Armor. Thunder Knight Armor? Não gostei, não. Eu prefiro que eu tô usando mesmo. Thunder Knight Armor. Eu ganhei uma armadura de Thunder Knight. É. Trovão da noite? Nossa, que eu. Thunder Knight, né, mãe? Ô, né, mãe? Olha, mãe. Chamei você de mãe, cara. Que coisa. Não, deixa eu ser de mãe. Não, era pra ter falado mano. Falei mano, acabei falando mãe sem querer. É porque parece, né? Mãe, mano, né? Mano, tipo, sei lá, M, né? M. Ma, E, ma, no, né? Thunder Knight, né, mano? Mas é normal, né? Como acordei agora há pouco, então, né? Então, eu tô igual o Red Gigas, né? Eu tô slow start, né, ainda. Até começar a minha performance 100% vai demorar, né? Acontece nas melhores famílias. É, ué. It happens in the best families. Está certo aqui o bagulho aqui. Ó, tá certo, meu Discord tá certo. Tô jogando uns aventuras. Então vamos acabar rapidão pra poder jogar um Zion da vida. Aqui tá, peguei. Bora só nessa então. Let's go. Let's go!
Os malucos doido, tudo aqui jogando. Cadê mais tubarão? Sharks. Same. Same, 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 same. Oi? Que houve? Hã? Ah, o War Thunder. Mano, que susto. Eu pensei que você tá falando do coisa. É que, mesmo que não é eu que coisa, eu tô sentindo meio trauma, assim, tipo, já pensou, tá, Bruno? Meu Deus, o Destiny saiu, caiu, fui, pelo amor de Deus. Cara, isso aqui, tipo, tive, tipo, um pesadelo hoje. Eu sonhei que eu fui banido da Twitch. Não, eu fui banido mesmo, eu não sei se foi pra alguma coisa de copyright, tá ligado? Só que o negócio é diferente. Tipo... Se um vídeo encontrasse três coisas de copyright, os caras iam tipo, me banir. Os caras não deixaram nem eu deletar ou silenciar nada, não. Mas só que eu vi que foi mais. Não faz sentido, porque o Twitch não é assim que funciona o Twitch. Os caras dão um. Os caras silenciam a parte do áudio, né? Tipo, por exemplo, aquele dia que teve do Yumenik lá que os caras silenciaram, né? E não deu problema, né? Porque silenciaram, né? Falei, imagina, cara. Nossa. Hã? Pra evitar, tipo, os caras, é mais fácil os caras silenciar o áudio, que é mais fácil, né, do que ficar depois resolvendo essas coisas, né. Ah, no YouTube eu faço a mesma coisa, quando tem dias autorais eu só silencio o áudio só na parte, né, eu tiro, removo o áudio praticamente, né, não tem problema. Porque como as partes que as músicas tocam na hora que eu tô jogando, né, às vezes é a abertura ou é a hora que eu tô jantando, não tem problema. Ah, nenhum direito autorais deu ontem. O Chrono Trigger não deu nada. O OST do Gradius Gaine também não deu. E o OST do Gradius é muito bom, cara. Daquela trilha sonora. De ontem. É? Cara, faz assim que anos 90 teve jogo com trilha sonora boa, hein, cara. Sem zoa. Não sei se, é que onde você tava falando com o teu pai, né? Na hora que eu fui fazer a transição, né? Na hora de jantar, né? Que eu fui. Aí deixei uma trilha sonora de fundo, né? Aquela era a trilha sonora do Gradius Gaiden. É um joguinho de navinha lá. Acho que vocês sabem Gradius, né? Um joguinho de navinha que você vai pegando os power-ups, só que não pode relar nos bichos, você morre com hit, né? Da Konami. Eu só joguei mais o Gradius 2, cara. Gradius 2 e acho que 3 só. É difícil o jogo, hein, mano. Até pensei um dia trazer... Até pensei em trazer um dia em live, sabe? Jogar o grade, só que, cara... Vai ser foda porque eu vou só ficar morrendo. Eu não sou bom, então acho que não adianta, não. Só se usar algum trapaça, né? Tipo, ah, fica invencível, né? Aí dá pra zerar, né? Não, só que eu pensei... Transformers? Ah, qual que é? Eu não tô ligado, não. Era PlayStation 1? Ah, Nintendinho? Ô, louco. Bom, em falar de PlayStation, esse joguinho do Gaiden é do PlayStation, né? Agora o Gradius 2 saiu pra Nintendinho também, né? Depois saiu pra PC Engine. É, aí funcionaram vários ports, né? Aí o Gaiden é de PlayStation 1, no caso, né? Ah, dá pra baixar o Gradius Gaiden também, porque é do PlayStation 1, eu já tenho emulador do PlayStation 1 mesmo, é. Dá pra dar uma zoada em qualquer dia aí.
Não sei se dá pra colocar a trapaça pra não morrer, né? Com. Ah, que eu falei, talvez eu possa fazer Resident Evil clássico no, aqui em live? Posso. Só que eu tenho que ver, tipo. Ah, eu vou jogar com bala infinita, cara. Porque eu só consigo jogar Resident Evil 2 com bala infinita, tá ligado? Até vou colocar a mensagem na tela em cima assim, ó. Desculpe, pessoal. Eu sou noob mesmo. Eu jogo com bala infinita. Aí eu falo, a intenção é jogar e divertir, né? Tipo, e conversar com as pessoas, né? Não, tipo, mostrar. Ah, eu sou fodão, eu sei jogar. Eu sou o cara mais, sei lá, de não sei o que de redor. Aí eu perdi o peixe. Eu sou o cara mais bom de redor. Não. Eu nunca fui bom Resident Evil, tá ligado? Eu gosto, eu amo a franquia. É legal. Mas bom assim mesmo, não sou bom, não. Agora, quem que manja mesmo de Resident Evil mesmo muito é o Sub-Zero, cara. Sub-Zero joga bem, cara. E, claro, ele joga. Praticamente joga todo dia Resident Evil, né? E o cara é bom mesmo. O Sub-Zero é bom de Resident Evil. O brother que tava ontem assistindo a live, que eu até mostrei pra você. Que eu compartilhei a tela pra você ver quem que era. Ele sim, o cara manja de Resident Evil. Agora eu não. Eu já não consigo já. Ah, aí ele no chat. E aí, brother? Como vai, fi? Tudo bom, sub? É, meu filho, tá falando pro Bruno aqui, o meu amigo aqui, o Ren. Tu manja bastante rei, velho. Eu não manjo rei mesmo. Meu negócio é jogar rei 2 com bala infinita mesmo. É, meu filho, eu acabei de acordar agora, comecei a live agora há pouco. Mas vamos ver se eu já acordo ao decorrer das lives aí. É, onde eu fiquei acompanhando a tua live, eu acabei dormindo aqui umas 4 e pouco também, hein? Cara, você dormiu umas 9 horas? É, eu fui dormir o quê? Fui dormir umas 4 e meia, aí eu fui acordar umas 6 e meia, no caso, né? Mas hoje à tarde deu pra, sei lá, deu pra tirar mais cochilo, então dormi um pouco mais cedo, aí deu pra dormir um pouco mais, assim, então tá suave agora. Tô com tanto sono igual ontem, né? Ah, que bom, cara. Pelo menos dando pra descansar, tá bom, é. Eu lembro que tinha uma época que tu acho que não sei se foi na época que lançou o Record Remake que. Acho que tu não tava dormindo pouco, né? Tava acontecendo uns bagulho lá e eu lembro que você falou que você tava só o pó, né? Mas. Nossa, é verdade, né, cara? Tem esse negócio de mudar o horário, né? Mas agora que vai lançar aquele joguinho lá que você for do Chainsaw Master aqui lá, aí tu tipo, vai ficar jogando muito agora, assim, tipo, sei lá, em online com os povos ou em off, sei lá. É, 2 semanas, sei lá. Não, mas pode crer, cara. Também tô meio interessado pra ver esse joguinho do Chainsaw Master. Até o JP esses dias na live, ele falou assim, nossa, cara, o Sub fazendo live em seguida, né? É tipo assustador assim na zoeira, ele falou, né? Porque como você tinha ficado parado umas semanas e agora tu tá assim, né? Mais frequente fazendo as lives, né? Assim, pô, se o povo tá bem hypado assim pra jogar mesmo, o povo coisa vai sim, fi. É negócio, é. Manda ver, cara. Se tu vê que tem potência o jogo, cara, tem potencial, joga, cara. Vê, faz, tem que tentar, velho. Hoje em dia nós tem que tentar tudo. Senão, não, né, a gente fica naquela. É melhor tentar do que, né, não fazer nada, né? Então, se o jogo é. Assim, se muita gente tá esperando coisa, cara. Igual Sexta-feira 13, né? Eu lembro que é porque você tá jogando. É. Quando mudar, é verdade. Aconteceu, hein? Vai tá difícil jogar o War Thunder aí?
Mas o teu ping tá bom aí no jogo? Isso, já peguei tudo. Acho que já acabei até as... Opa, deixa eu pegar o peixe aqui. Aí, peguei. Acho que eu já acabei as tasks já do fishing já. Nossa, já acabei a task do pescando à toa aqui, até demais. Agora tem que ir lá pro Masquerade agora. Cadê? Onde que tá o... Aqui. É, Side Stories. The Masquerade. É, Daily Quests. Mas se tiver ainda aí, sub, mas valeu, cara, por comparecer na live aí e deixar o lurk aí, cara. Isso daí ajuda bastante, cara. Eu agradeço de verdade, meu filho. É nozes. Pô, pode crer, cara. Eu agradeço mesmo. Valeu mesmo, cara. Coração mesmo. Valeu mesmo. Ah, é, pode crer. Não, mas fala a verdade, cara. Eu nesse ponto, às vezes, sou meio tagarela mesmo, cara. Eu falo assim que, tipo, às vezes até fiz sexo, povo assim, cara, fala demais, mano. O cara, tipo, o cara fala, sei lá. Né? Porque, tipo, ó, eu sou um cara meio quieto, assim, né? Mas quando eu tô fazendo, tipo, jogando, ou tô falando com alguma pessoa, assim, que é bem, assim, tipo, igual o Bruno, que é o amigo aqui, né? Cara, eu falo pra caramba, né? Agora, tipo, assim, quando a pessoa, assim, que é meio estranha, assim, que eu tô na rua, assim, esperando alguma fila, essas coisas, eu mesmo não costumo falar, né? Agora, se a pessoa puxa a conversa, assunto, aí eu converso na boa, né? Não tem nada, assim, não tem problema, né? Mas, sim, tipo, assim, eu sou quieto mesmo, né? Mas se alguém vem conversar, tipo, tem boa intenção, quer conversar, eu falo normal, né? É, assim, eu sempre fui, assim, uns tempos eu era um cara meio antissocial, né? Assim, não era um cara, assim, que conversa de muito, né? Mas, assim, com o tempo fui mudando, né? Assim, que depois que eu comecei, eu entrei na faculdade, cara, aí que eu mudei um pouco, assim, né? Tipo, comparar, assim, depois que eu saí do ensino médio na escola, né? Mas... Hoje em dia, até que eu, assim, não tô muito mais aquele moleque meio, assim, tipo, meio... Cara, meio, assim, meio emburrado, sabe? Porque, claro, aconteceu certas coisas, assim, na vida que a gente fica meio assim, né? Mas depois eu fui entendendo que, né? Ah, tem que... É igual a música do Angra, né? Carry On, né? Tem que deixar levar em frente, né? Então, a gente acaba mudando, né? Então, hoje em dia, eu tô levando na boa, né? Tentando esquecer só uns bagulho. Em frente, né? Ô, o JP dos Waze. E aí, JP dos Waze. O nosso brother sub tá aí, ó. Oh, mas valeu, JP. Por deixar em lurk. É nozes. Nossa, ainda tem os inimigos aqui, cara. Tem que esperar derrotar todos os inimigos pra poder tocar o órgão pra terminar as stages. Pô, beleza, cara. Pode ir lá, sub, sem problema. Pode ir tranquilo lá. Aí, vai no banheiro. Pensei que era tomar banho, velho. Nossa, eu falo assim que acho que o overlay tá no texto, tô lendo errado. Eu tenho que aumentar um pouco esse meu, a opacidade do overlay. Às vezes fica meio... Isso que é foda, Arlen. Você joga só com monitor, você tem que ficar deixando o overlay, aí às vezes é meio... Ah, que nem você falou, Arlen. Eu vou ter que pegar aquele adaptador lá do HDMI com VGA pra ver se eu consigo usar o monitor secundário. Aí tem que configurar, né, cara? Eu tenho que colocar num monitor pra olhar o Stream OBS e outra tela, a tela do jogo, né? Você sabe fazer alguma coisa assim? Porque eu não sei, cara. Eu ainda tenho que ver como faz pra configurar.
Porque eu sei que quando você usa dois monitores, você pode colocar, tipo, dividir o desktop na tela. Tipo, metade numa tela vai no monitor e depois no outro, né? Eu tenho que ver como faz isso. Porque monitor eu tenho. Uma vez o meu monitor deu problema, né? Aí eu pedi emprestar pros meus primos, né? Eles emprestaram mó, assim, mó na humilda, né? Os caras emprestaram, né? Meu primo, né? Olha o Silvio, né? O que a personagem esses dias, Oren. Aí ele me emprestou o monitor deles, né? Que eles tinham, né? Pra usar. Aí depois no aniversário os caras me presentearam o monitor. Falei, nossa, cara. Isso aí foi até, tipo assim, foi surpresa, né? Aí é o monitor que eu tava usando até o último tempo agora, né? Aí como agora eu peguei notebook, não dá pra usar, né? Como fala? Por causa da entrada, né? Aí vou ter que ver esse negócio do adaptador e ver se eu consigo usar o monitor agora, né? Porque o monitor não tá velho, cara. Tá novo. Acho que só tem o quê? Um ano de uso só? Nossa. Esse bicho faz barulho, mano. Mesmo que abaixe o efeito sonoro, ele vai continuar fazendo barulho ainda. Mas é o boss rendão, né? O bicho que tem os quatro tentáculos aí mascarado. Eu não entendo quem pensou no conceito desse boss. Só que como que ele vai dropar... Vamos São Paulo. São Paulo, futebol? Tá passando futebol, JP? Ou São Paulo tá jogando, sei lá. Nossa, tô preso aqui no mapa aqui. Tem um. Dois. Aí vai faltar... Não, acho que eu fechei. É, fechei os três quests já. Deixa eu só comprar aqui um... Cadê? Potion. Health Potion. É, acabei outra dele já. Acabando já. Só pegar mais do inimigo e depois eu tenho que só fazer aquela quest do pirata e acabou. Entendi, hein? Mas tipo, o tanque. Você tá usando qual que? Você tá de avião, de tanque ou de qual tipo de atoma você tá usando? Atireiro? Tipo, o que acontece se você fala que. Sei lá, os caras tá mais OP? Como é que é? Nossa, é falta de trabalho em equipe, você fala? Cara, tem um cara solando o boss, eu vou ajudar ele. Pelo menos se eu fazer esse boss aqui, vai contar na quest de boss. Deixa eu ver se eu consigo ajudar o cara aqui. Tem quantos HP? Esse aqui eu sei que se eu matar esse boss vai contar. Vamos ver se eu... Não, tem treto. Aí, chegou mais um. Aí, três pessoas ajudando, tá bom. Se tiver um healer aí, ou sei lá, classe paladino, não sei. É, tá me curando, ó, 21 de bala, eu acho que é. Eu lembro que aquele dia que eu tava jogando aí, o JP tá falando comigo sobre as classes, né? Aí eu falei pra ele que aqui no Adventure Quest mesmo, as classes que curam é o paladino, né? Acho que foi do Dungeons and Dragons lá, não sei se a classe é tanque e healer, não sei, junto. É que eu não entendo direito assim, né, negócio de classe. Eu sei que no Ion mesmo, os healer mesmo são os clérigos e os shunter, né? Pô, mas eu não consigo jogar de classe suporte, né? Eu perco feio. Se os caras DP pra mim procurar os curar os inimigos, eu não consigo. Quer dizer, curar inimigo, né? Olha a lógica, eu vou curar inimigo, cara. Muito bom. Faço assim, curar os aliados, eu não consigo, não. É. Mano, o cara tá com toalha no ombro, me lembra o Alborguete, cara. Aquele cara que... Os caras fizeram um monte de meme, né? Mas o Alborguete é lendário, cara. Aquele cara lá... O cara falava na cara e não tinha medo, não. Eu lembro que o Alborguete, ele fazia jornal, aí ele tinha a toalhinha no ombro, aí ele ficava gritando, né? Falava uns negócios aqui, era risada, né? O cara xingava, falava na cara mesmo, o cara não tinha medo, não. Mas, infelizmente, o Alborguete, ele já faleceu, né, cara? Acho que foi em 2007, se não me engano. Se eu não me engano, ele nasceu acho que no Rio de Janeiro. Aí ele veio pro Paraná.
Aí ele fazia um programa chamado Cadeia, né? Aí ele mostrava, né, sobre o noticiário, né, o povo que... Mano, agora entendi porque quanto... Olha o meu ping, cara. Eu tô com 603 de MS, cara. Pode isso? A minha voz tá ruim no OBS, ou nem? Ou no OBS na live? Será que é o server só que tá com problema? Porque, cara, olha o meu ping. Meu ping... Olha, 666, cara. Que porra, velho. O meu ping ficou do capiroto, velho. Eu acho que é o servidor... Não, ou será que tá cheio de gente? Olha, cheio de gente. Nossa, mas, cara, não é normal o meu ping tá alto nesse jogo, cara. Tá, por isso que eu tô sentindo que eu tô lerdo. É igual um Aion mesmo. O Aion, quanto mais ping, mais lerdo fica, né? Travado, né? É, ó, 558 MS. Caralho, velho! Ainda meu MS ficou 666, feio. Mano, ficou... Quando tem número do... Número do tinhoso, do bafomel, do capiroto, é foda, velho. Deixa eu ver aqui. Onde que eu tenho que ir agora? Hã? Pô, mas 160, cara, tá maior que o meu. Pô, o meu tá aqui, 600... Cara, 666, velho. Agora abaixou. Não, abaixou nada, mano. Olha, 549. Ah, tá no cabo. Nossa, 804... Nossa, mano, 898 MS. Que porra, velho. Imagina os caras da... Qual que é a empresa que... A empresa do Adventure Quest tá sofrendo DDoS ataque, velho. É? Maluco, vou te contar. Eu lembro que quando eu joguei o IO no servidor oficial dos Estados Unidos... Não sei se os povos tá meio hateando o Aion. Os caras começaram a fazer ataque de DDoS no Aion, cara. Imagina nós do Brasil, cara. Nós, ou o povo gringo de fora jogando Aion, cara. A gente virava elástico, cara. Porque quando o Aion fica lagando demais, alguém tá com ping alto, a pessoa, ela começa a andar pra frente e depois ela volta pra onde ela tava, né? Porque até ela pegar a nova posição, né? Aí a gente falava que era o famoso rubber band, né? É o elástico, né? Porque a gente parecia, o jogador parecia elástico. A personagem ia pra frente e voltava pra trás, ia pra frente e voltava pra trás. Mano... Eu não conseguia fazer nada, cara. Eu fiquei mais de meia hora tentando sair do mapa, porque não dava pra coisa. A gente ficar só no elástico, elástico, elástico. Rubber band, né? Foi tenso, cara, na época. Coitado dos caras, coitado da gente, velho. Eu também fui vítima também. Eu, o meu amigo que jogava lá, o nickname Slugard, né? Nós tudo jogava lá, cara. Até a gente, o cara mandou um print do ping alto lá no grupo do povo da Legion, né? Da guild, né? Que jogava. A guild chamava... vou te falar que chamava, né? Porque... Ah, entrou mais alguém. Ah, hoje eu vou fazer pelo menos uma dungeon com alguém, pelo menos. Que bom. Hoje encontrei alguém fazendo. Vou estar solo hoje. Não sei se você consegue ver aí, Oren. Tem um cara ali que entrou, ó. Eu não sei... Ah, o cara também é pirata também. É, mesma classe que eu. Boa, boa. Não vou sofrer hoje sozinho, não. É, hoje não sofro, não. Hoje eu tô de boa. Nossa, eu peguei essa porra de pirata, velho. Deixa eu curar a vida. Vamos? Bora. Tá falando que o bicho fica forte, né? Piratinha, se você estiver morrendo, pode... muda de coisa. Deixa eu pegar um agro. Senão se a pessoa tancar sozinha, ela vai morrer. Cara, eu tô com lag... Nossa, eu tô com uma porra de um lag. Vou te contar, cara. Usa o pote, usa o pote. Cara, até pra usar o pote tá lerdo, cara. Aí, usei. Valeu. Fechou. Fechou. Bora, só. Tô na parte ainda? Tem que tô na parte, deixa eu sair. Leave party. Tá lagado mesmo, cara. Que doideira. É, ó, você vê que até pra entregar a quest ajuda em quê? Em quê? Ah, mano, quem que foi que eu tô comigo? Parvus. Parvus, ajuda em quê? Ajuda em. Ah, acho que ele deve estar falando com outro cara, né? Acho que ele não era comigo, não, cara. Eu pensei que o cara tá falando comigo e é BR ainda, cara.
É, ajuda em quê? Pegar a Pirata Class. Ah, é outro cara. Você que tá falando comigo. Mano, você viu que eu solei bastante pra pegar o pirata, né? Lá, a dele dos piratas, né? Mas, claro, teve uma vez que entrou alguém e deu sorte, né? Mas. Ah, hoje que. Bom, acho que eu acabei, né? Agora dá pra ir no Zion já. Voltar lá pro banco lá. Né, eu fui pro town, velho. Não é pro town, não. Ah, o nome do negócio é Artix, o nome da empresa que fez esse jogo. Que eu posso guardar aqui? Ah, eu ganhei o Green Pool Noodles World. Eu sempre falo Noodle Soup, cara. Não é sopa de macarrão. É Pool Noodle. Pool Noodles World. Ah, eu já tenho o Green Pool já. Já tenho o Green Pool. Isso aqui eu posso vender isso aqui. Sem dó. Bank Shop. Ah, Green Pool. Sell. Isso. Ah, eu não equipei a cinta, cara. Agora que eu fui ver. Ela tem que equipar o best aqui. É, tem um best. Ah, cadê? É isso. Equipe. É, o Pumpkin Bell já pode vender, já que não vou usar. Pumpkin Bell. Ok. Só ver se eu consigo colocar algum consumível no inventário aqui. Ah, Clau. Clau. King Clau? Não. Ah, Wear a Balloon. Wolf Fang. A Health Pot. Qual que era? Eu lembro que tinha o Pet Feed aqui. Agora não sei onde que tá o Pet Feed aqui. Cadê, velho? Será que é consumir isso? É errado isso. Vê que eu ganhei o pet feed. Qual que é os pet feed aqui? Será que pet feed é outra coisa? Deixa eu procurar aqui pesquisar pet. Aquela hora não tinha ganhado alguma coisa chamada pet feed, Oren? Quando eu abri a chest, eu ganhei 3 itens. Agora eu não sei, cara. Eu não guardei o Pet Feed aqui. Ah, acho que Pet Feed deve ser outro tipo de item que acho que não deve entrar no inventário, tô achando. Por isso que acho que não deu nada. Tá bom, já fechei. Bora jogar Yon, senão depois daqui a pouco tem que jantar. Eu nem joguei nada ainda. Aí hoje fechamos a Adventure Quest. Eu só posso depois na hora de mudar, né, o bagulho lá, o. Ah, tá. Tirar o modo desempenho. É. Cadê? Não. Abre de novo, caramba. Imagina o cara clica assim querendo encerrar a live. É fogo, né? E o botão. É só você. Se você clicar o botão, eu tenho que ver se tem um jeito de você clicar e falar confirmar. Você quer realmente fechar, né? Não sei se tem. Acho que não deve ter, não. Ah, beleza. Abre o Aion. Aí depois tem que mandar lá no Discord lá que eu comecei. Tá certo, lá no Discord lá do Ultimate Aion, os caras já mandam aviso, né? Porque eu falei pros caras, vocês não podem colocar como nome em vermelho, né? Que é streamer, né? Aí os caras falaram assim que tem que ter um vídeo, né? Eu tinha mandado um vídeo lá do VOD, né? Eu coloquei até o do YouTube lá, né? Até eu mandei o stamp, né? A timestamp na hora, né? Onde que eu. Na hora que eu. Como fala é a palavra? Ah, na hora que eu jogo, né? Tipo. Onde que tava na hora de jogar, né? Aí. Eu falei assim, ó. Fala pessoal, né? Aqui tá um VOD da live de ontem. Aí eu coloquei a timestamp certinho na hora que começa eu jogando, né? Testando, né? O que que eu fiz ontem, né? Aquele dia que eu criei a Dedia, né? A EtherTech, aí tava a coisa. Cara, ontem hoje de manhã eu fiz tanto clipe de Aion, cara, que eu acho que eu vou juntar todos os clipes da Twitch e vou fazer um compilado num vídeo, cara. Já que eu tinha feito com o Dedia. Só que eu não vou colocar muito efeito, sabe? Só vou colocar, tipo, antes de começar cada clipe, eu coloco uma descrição, um nome assim, só, né? Nome do título, só do clipe, né? Aí vai deixar, tipo, mais comédia, né? Tudo os bagulho aleatório, os momentos meio coisa assim, né? Só pra zoeira mesmo, né? Vamos ver o que vai dar. Aí eu mando pro Selen.
Aí, sei lá, vai demorar ainda. Eu tenho que pegar. Vou ter que ver um dia certinho que eu vou parar de fazer skip, né? Até coisa, né? É? Aí o grupo da família aqui acho que reagiu. É, a minha mãe mandou um emoji e a minha tia mandou. Pô, alguém me seguiu. Chulepa! Ô, eu tô lembrado de você, Chulepa. Bem-vindo à família, cara. Você tava. Onde você tava aqui na live, né? Ou você tava. Aquela que eu tava jogando? Musiquinha da musiquinha da intro. Pô, eu não sei se você tá ouvindo aí. Chegou a baixar o Ion ou o Chulepa? Que lá do Ultimate. Só ver aqui o negócio. Agora tem que configurar os bagulho aqui. Cadê? Só colocar de volta aqui o Window. Pra poder fazer as coisas aqui. Pronto. É, eu não posso esquecer de mudar, né, Len? Lá na descrição, lá, né, do... Eu estou jogando Aion. É, pior que ontem mesmo, acho que foi quem que perguntou pra mim. Foi o tal do Keika, né? Que primeiro perguntou qual que é o server. Aí depois o Chulepa, ele veio aí e falou assim, qual que é? Perguntou se é fácil de farmar as coisas. Aí eu falei, né, que é suave, dá pra jogar de boa. Onde que tá o chat geral aqui? Mano, os caras aqui no chat, os caras falam muito aqui, cara, no chat aqui do Discord, velho. Aí, comecei, acho que agora já tá. Agora acho que já tá compartilhado já, que eu já tô ao vivo já. Tô. Acho que Discord pode fechar, apertar X que ele minimiza, né? Não é que fecha, né? Não, o Discord tá aberto sim. Tá de boa, tá de boa. Aí deixa eu agora compartilhar a tela aqui, né? Cadê? É, Ionzinho. Acho que ele tá já detectado já, né? Tá detectado? Não, acho que. Ah, tá explicado. É que o Ion não vai detectar porque eu deixei no modo Window, cara. Pessoal, só agora um pouquinho que eu já vou colocar já pra vocês no Ion. Deixa eu só terminar de conferir algum. Olha, eu configuro. É, configurar mesmo. Deixa eu mudar aqui no. Na Twitch aqui. Ion. Isso. Aí coloca tiro ADQ. Ion. Aí, Irene, checa pra mim se mudou aí. Eu coloquei Ion e Ion, agora sim. Isso, mudou? Boa. É isso mesmo. Deixa eu deixar aqui, isso aí que eu vou deixar, full screen, não. É Windows Full Edge. É isso. Fly. Deixa eu voltar aqui só pra tela aqui do OBS aqui. Ah, cadê? Ionzinho. Ah, caramba, ainda não foi? Aqui, Ion. Aí, só. Feito. Deixa eu compartilhar pra vocês a tela aqui. Ah, não. Aí, agora sim. Tá pegando a tela aí, hein? Tá de boa, hein? Pegou a tela? Não? Apareceu? Aqui tá aparecendo aqui. Ah, tá. Que susto, pô. Ah, suave então, mas se pegou, pegou. Deixa eu já deixar aberto o Shugo Console aqui pra pegar uns FPS aqui. Pô, acho que tá certo, né? Já mudei coisa, já deixei modo desempenho, tá capturando a tela, agora é só brincar. É, 8h30? Nossa, dá pra brincar umas meia hora ainda. Ah, antes disso, deixa eu só apagar, tirar a tela aqui apenas só pra logar. Às vezes eu. Pra evitar, né? Porque às vezes eu posso digitar minha senha, a esquerda de apertar o Tab, né? Pra mudar de. Aí imagina eu mostrar minha senha, né? Igual ontem. Ah, vamos entrar na conta do cara. Vamos hackear ele. Vamos usar uma conta dele, né? Tá na tela do Iron, porque eu tinha tirado a tela do jogo. Agora eu voltei pra tela aqui. Tô, beleza. Então. Cadê?
Cadê onde que tá o graphics? Play FPS. Tô com... É, tô com o ping... Ping. Vamos ver o meu ping. Não, cara. Eu tô achando que é... Era o Adventure Quest que tava trollado do servidor. Tava zoado. Porque o Ion, eu tô com 30... Ó, meu ping tá como? 34, 44, 28, 59, 37. Tá nessa fase, cara. Tipo, tá de 20 a 50. É o servidor de São Paulo mesmo, né? Tipo, aqui não é tão longe daqui de São Paulo. É vizinho, né? A estado daqui, né? Então... Só vou usar esses scroll aqui só lá dentro da sala. Tá que eu já começo com o Free For All já? Já começa na doideira já? Morph. É, eu vou no Free For All só de zoas, vai. Ah, esse mapa acho que é o... Qual que é esse mapa mesmo? É o... Ah, não, eu tô em Sanctum, cara. Sanctum de noite. Eu lembro que no servidor oficial do Ion lá no América... América não, dos Estados Unidos. É, América, Estados Unidos. Só que oficial, né? Quando a gente fazia uma instância no final de semana, Aren, tinha um... Era com os Balar, né? Balar é outro tipo... É uma raça de inimigo, né? Assim, que é fora do coisa, né? Do... Opa, alguém chegou aqui. É um Ranger! Ferrou! Tá em raid. Cadê você, tio? Ó, o cara vai ficar em raid, pô. Daqui a pouco ele sai. Eu sei que raid de Ranger não dura muito igual de sim, não, cara. Ah, o Ranger ele não consegue correr muito com raid. Agora que eu entendi. Pode ser que ele esteja de raid só... Ah, ele ali, ó. Ficou pra trás. Eu vou correr. Sai fora. Agora, se tiver só ele, aí ferrou, né? Aí vai ser eu contra só esse cara aí. Vamos ver se lá no meio, ali em cima, tem mais gente ali pra tretar. É que o ruim é que o Eidertech não tem um olho. Então, você não consegue ver quem tá em raid escondido, né? Invisível. Agora, se fosse com Gunner, dá pra você ver suave, né? Só que acho que é um minuto de cooldown, né? De resfriamento, né? Aí... Só que o olho é bom que você vê, você vê todas as classes, né? O que tá em Basic Raid ou tá em Advanced Raid, né? Ah, tem gente aqui sim. Pô, vem aqui. O Sorcerer vai ficar fugindo, Sorcerer? Hanerohara! Barahigeno! Satsetoharu! Pô, trollou. Volta aqui. Mano, olha o dano que o Sorcerer dá, velho. Por isso que eu falo pra você que Sorcerer eu vou te contar. Ah, morreu? Quem que morreu? Ah, o Ranger. É, e me matou também. Ai, ai, ai. O Ranger, pelo menos, ele ajudou a matar o Sorcerer. Só que aí o Ranger me matou. É assim, os caras vão pegando a kill de tudo aqui. Padrão, padrão. Tô achando que só deve ter três gente jogando, acho que nesse mapa aqui de PVP, se eu não me engano. Oh, é, cadê? Sumiu os povos? Ninguém mais. Ou o cara tá em raid e tá por aí espreitando em algum lugar. Só tá esperando alguém passar na hora certa e vai sair. Ah não, tão aqui. Tão aqui no meio. Aqui, tão tretando. Tem dois. Acho que é o Sorcerer e o Ranger, acho que deve ser. É, o cara matou o cara. Deixa eu ver quem que é esse aqui. Não, fica preso no mapa não, pô. Ó, o outro Eidertech, bora. É os Megazord com o Gundam, vai lá. É a treta dos Megazord... Ah, eu tô em silence. Nossa, eu morri, velho.
Vai lá, Ranger. Mata o... Aí, matou o Aether Tag. Aí, isso aqui. Já começar a usar esse daqui pra drenar MP, no caso. Posso, eu tenho que aprender a usar a skill de cura, que é o Ctrl R também. Tô em qual lugar? Ah, eu tô em terceiro. Então, é, não tem muita gente aqui no mapa não, pô. Tô em terceiro, mas daqui a pouco já tô em último já. Aí, tem alguém aqui na frente. Quem que é? Os caras tretando, os caras tretando. Ó, os caras tretando. Toma, Sorcerer, toma. Vem aqui, Aether Tag, vem aqui. É você mesmo. Cadê tu? Bota aqui. Ah, o cara usou o Hyper Gate Explosion. Pode isso. Tá bom. Aí daqui a pouco ele já monta já na coisa já e acaba. Eu também vou usar daqui a pouco, se der pra usar. Usa o... Ah, não deu pra usar. O cara é mais rápido. Ah, o cara podia ter usado a pistola em mim, pô. O cara não usou. Aí não valeu, tio. Você também tem que usar a pistolinha. Tem que aprender a jogar. Eu também tenho que fazer. Só tem alguém aqui. Pegou o Aether Tag, Aether Tag, Aether Tag. Morreu também. Você tem um Sorcerer aqui, velho. Oh, pode ir lá, hein? Sem problema, vai lá. Aneruhara. Cacetou faro. Ah, morri. Caramba, velho. É, mas eu ganhei também. O cara me deu assist kill. O Pastorinha. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Inimigo. Aqui, aqui. É, os Megazord. Bota aqui, tio. Você vai, onde você vai? Morre, morre, morre. Boa, porra. Morreu. Toma, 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 toma. Você já me matou, eu te matei agora. Ah, não. Sorcerer, não. Morri. Fala, Ranger. Mata o Sorcerer. Mata o Sorcerer. Mata, vai. Tá matando. Mata, mata, mata. Aí, do Aether Tag. Os caras. Ah, aqui, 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 aqui. Ah, me deu sleep. Sleep arrow. O Sorcerer pegou o cara aí. Aneruhara. Não, te dei silence, toma. Fechei a... Agora você não me dá skill em mim, não. Não, Ziz. Caramba, esse Sorcerer tá tankando, velho. O cara tá com shield mesmo. Aqui, aqui, aqui.
Os dois tá se pegando ali. Aí, o Gunner. Vem aqui, Gunnerzinho. Toma, Gunnerzinho. Opa, morreu. E esse daqui, quem que... Ah, você não, Sorcerer. Oh, Ranger. Mata o Sorcerer, mata o Sorcerer, mata o Sorcerer. Matou? Matou. Matou? Matou, matou, matou. Ah, usei errado o impulso. Ah, mano, tô usando errado demais as skills. Também tô morrendo. Ah! Quase, quase, quase. Mais da metade da HP. Tá bom, tá bom, tá bom. Cara, eu já abri som de boca, pô. Eu dormi bastante hoje, é. Porra, essa? Cadê, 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 cadê? Falta quantos? 11 minutos de rodada? Cadê os caras, velho? Ah, aqui, aqui, achei. Ó o Sorcerer, vem aqui. Tareru Hara! Ah, me deu silence, sério mesmo, Ranger? Você fez isso comigo? Ah, morreu também, toma, Ranger. Ah, volta aqui, tio. Volta aqui. Ah, não faz isso comigo. Morreu. Ah, o Sorcerer. É. É só assim mesmo que eu mato mesmo. Só com assist mesmo. Não. Morri. Ah, shit. Here we go again. Sabe onde pega, pega ali? Toma, toma, toma. Aqui é atrapalhar mesmo. Aqui o bagulho é atrapalhar. Tá aqui, tio. Bota aqui. Ah, não me dá silence, não. Nossa, o cara conseguiu ainda pegar o Source ainda e...
Tem um Gunner aqui, cadê o Gunner? Nossa, morri. Bigodon. Ah, o Bigodon. Bigodon, o que que é Bigodon? Aí tem... Nossa, agora tá cheio de gente, cara. Tem uns quatro ali, todo mundo se pegando no outro ali, ó. Dois contra dois ali. Ah não, um já foi de base já. Ó, o Gunner, é você, Gunner, volta aqui. Aqui, volta que você vai. É, agora é o Mega... É o Sim. Ó, tem um Sim aqui, velho. Morreu. Ó, o Aether Tech aqui. Targeto gatou Sigmas. Eu tô entendendo, eu tenho que jogar de perto mesmo. Volta aqui, tio, onde você vai? Volta aqui. Ah, usa. Isso, usei, usei. Troca, troca. Pistola, pistola, pistola. To... Isso, shield. Ah, que pena que não deu tanto. Boa, boa, consegui fazer, consegui. Aí, só, tem que treinar mais isso. É, explode o Aether Tech, troca de pistola, usa skill, depois sai. E boa, morri. Toma! Ih, o Ranger! Hip, fui de base. Morri. Hip. Ah, é, né? Esqueci de botar um negócio aqui. Deixa eu botar um comentário aqui. É, cadê? Alguém pode deixar os caras... Cadê? Onde que tá aqui? Comentário streamer. Sempre esqueci de botar alguma coisa. Server private. Opa, né? Ponto de interrogação não. Ixi, eu tô com a IBNT. Ah, eu tô com o japonês. IBNT 2. É, private 2 ponto. Ion. Não, Ultimate Ion. Ultimate Ion 4.8. Brasil, Zil. Airbase Ultimate Ion. Tá. Pronto. Tá aí, hein? Nossa, você tinha voltado. Nossa, se eu não tivesse falado, eu pensei que você nem tava aqui. Pior que eu não escutei, acho que eu tô. Acho que eu tô surdo. Se eu não tivesse perguntado, eu falo, mas cadê o Oren, cara? O Oren sumiu, cara. Será que onde que o cara foi? Será que o cara foi lá longe lá e. Deixa o cara pegar o Gunner. Ah, eu vou pegar o Gunner. Pega o Gunner. Volta aqui. Onde você vai, Gunner? Ah, eu errei, eu sempre erro. Ah! Volta aqui. Peraí, quem? Ah, Sorcerer, não faz isso comigo, Sorcerer. Toma na cara! Tome! Ah, não matei, velho. Quase, velho. Faltou pouco pra matar o Sorcerer, velho. What the fuck, velho. Foi o Ranger que me... Nossa, velho. Não, eu vou pegar esse Ranger. Eu não vou ter dado esse Ranger, não. O cara me atrapalhou, tio. Eu ia matar esse Sorcerer pela primeira vez, cara. Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Holy shit. Bom, falta 4 mins de rodada aqui. Cara sozinho aqui. Você é, Tzinho, vem aqui. Nossa, faz isso não. Não sai nesse não.
não tá conseguindo usar skill? Nossa, eu tava em silence, mano. Vai tomar no cu, velho. Tá com silence, velho. Usar o skill de curar a vida, não deu? Toga, isso, toma. Tomou do Gunner também. O Gunner meteu a pistolada no cara ali. Gunslingers. Você chegou a ver um vídeo, Ren, lá do... Durante a Copa do ano passado? Tinha um sistema chinês que tava assistindo uma TV lá, jogo do Japão com não sei quem. Aí acaba assim, ó, o japonês assistindo o... Como fala? O jogo do teu time aí, né? Aí acaba assim, Tomesugi... Com que é? Que japonês, o quê? Eu sou China! Eu sou China, cara! Fuck you! O cara falou assim, tipo, mano, aquele, quando eu vi aquele vídeo, eu rachei o bico, velho. O cara acha que, né, o cara é chinês, só que os caras pensam que o cara é japonês e falam assim, ó, oh, o cara assistindo o time dele, não sei o quê, né? Falei, não. Aí, tipo, o Dona Pesca, os povos não falou que ele foi, tipo, ah, vai tomar naquele lugar, né? Parece que o cara falou que vai tomar suco, ô, oh, toma suco, vai tomar suco. Ah, só tem um cara aqui. Mas é o Rangers aqui? Sobrou. A Sorcerer. Vai ficar de brincadeirinha, Sorcerer? Ah, eu sim! Caramba! Nossa, o cara me deu o negócio e fez eu dormir aqui. Ah, o Sorcerer já foi, já. É o sim. Quer ver que o cara vai entrar em raid e vai me pegar de surpresa? Louco, tio, corre, vem. Cara, esse cara dá dano pra caramba, velho. Mano, por que que não... Ah, eu tô silence, mano. Como que eu pego silence nessa bagulha aqui? Eita, que morreu. Ah, o Sorcerer. Tá explicado. Ah, morri. Sair perto da onde que tá. Aqui, os caras aqui. Aqui, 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 aqui. Pega, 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 pega. É o Sorcerer? Resisti, toma. Toma. Onde você vai? Volta aqui. Seu cara me deu o quê? O cara me deu sleep? O que que é? Acertou raro? Cara, o dano que o... Aí, toma, toma o Gunner. O Ah, tô sem pote. Me ferrou. Ferrou. Morreu. Aí tem um sim aqui. Ah, morri. Hip. Acabou, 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 acabou. Quantos que eu fiquei? Ah, eu fiquei em terceiro lugar, nada mal. Ah, mas também não tinha muita gente aqui, olha aí. Eu fiquei em terceiro lugar agora. 150k de AP e 150 de guard point. Nada mal, pô. É? Não vou reclamar não, pô. Tá bom demais. É, terceiro lugar, tá bom demais, tá bom, tá bom, tá bom. Pra quem que tá no bando com a classe ainda do EtherTech, tá bom demais, fi. Ah, fechou o portal. Tem que esperar mais abrir mais um. Pra quem que nunca não matava ninguém no servidor, agora tá dando pra jogar PVP no servidor, que suave. E como que tá a situação da armadura da personagem que se... Cara, será que eu coloco outro cabelo? Eu lembro que a Deja Torres tá cheia de cabelo diferente. Eu sei que eu peguei um cabelo, só que como ela não tem tiara... A armadura tá de boa ainda. A barrinha azul escuro tá lá no coisa. Eu acho que vou pegar aquele cabelo de... Eu ia botar na Lizzie, cara. Aqui, pega o Wings. O Wings é Hair. Hair. Cadê? Hair. Pega a sacolinha mais barata aqui. Normal. Normal tem... Ah, tem até o skin de... Sei lá, daqui de... Eu não gosto de máscara, não. Tem que abrir, cadê o cabelo? De onde que tá? Tem esse daqui, esse cabelo aqui, que parece cabelo de, sei lá, Hatsune Miku, cara. É, Hatsune Miku, será? Mas aqui é cabelo de Lady Gaga que eu falei ontem.
Cabelo de. Aí do que eu tava usando a Libertech com coisa. Aí isso aqui parece da Aya lá. Isso aqui parece ratos inimigos aqui? Ficou muito estranho, cara. Ah não, isso aqui que eu acho que é ratos. Esse aqui que parece o cabelo do ratos inimigo, hein? Esse aqui que tá na minha tela aqui, ó. Parece da ratos. Até cheio de cabelo parecido da ratos. Mas olha só, eu não curto cabelo assim, não. Vou pegar. Olha, tem até um pinguim, cara, na cabeça aqui. Pinguim pescando, velho. Que porra, velho. Eu falo assim que o Ion tem cada skin. Aí, ó. Esse aqui tem chapéu de bruxa. Caso fosse Sorcery, ia usar, né? Aí tem esses cabelos aqui que é de fita, sei lá. Cadê? Qual que é o cabelo que era da coisa? Aqui, esse cabelo. Acho que eu vou botar esse cabelo aqui. Esse aqui acho que tá bom. Peraí, esse aqui? Tá. Esse aqui. Ok. Riponitsukuteagemashou. Ah, cadê? Tsukipa, Helmet. Pronto. Modify Challenger. Aí, agora tá cabelo novo agora. Vê aqui. É, ficou cabelinho assim, tá certo. Ó, deixa eu só brincar um pouquinho, algum sentir algum portal de um contra um. Acho que eu vou, sei lá, jogar umas partidas. Depois acho que eu vou jantar. Aí vou dar uma pausinha rápida, depois eu volto. Aí dá pra ficar jogando com a Gunner depois. É umas 11 por aí. Que horário de live que acaba é umas 11. Enquanto isso, eu vou ficar conversando aí, cara. Quer falar alguma coisinha, hein? Conversar algum assunto aí sobre, sei lá, algo de jogo, alguma coisa aí? Ah, eu posso tentar falar alguma coisa. O que será que eu posso falar assim? Ah, vamos ver. Vamos tentar marcar o que que eu vou fazer semana que vem. O que que eu vou estar fazendo que vem? Eu acho que essa semana mesmo eu vou ficar jogando Ion. Vou até deixar já que. Deixar, vai, deixar a personagem olhando a personagem aqui e vamos conversando. Então, eu acho que eu vai o quê? Semana que. Essa semana eu jogo Ion. Aí ano que vem. Olha, ano que vem, né? Ano que vem, nossa, eu vou jogando ano que vem. Então quer dizer que eu vou jogar semana e só vou parar e só volto ano que vem? Que coisa, hein? Aí eu vou. Semana que vem acho que eu vou jogar um o quê? Um jogo de PlayStation, eu tô achando. Eu já tinha jogado um joguinho de pesca lá, semana passada lá, e aqui o Dino Crisis 2. Aí talvez. Eu vou ter que baixar o R2 ainda, cara. O clássico ainda. Eu já tenho um Gun Survivor já baixado. Ah, eu ia falar pra você, hein? Outro jogo que eu consigo jogar, assim, de boa mais ou menos, é o Gun Survivor, né? Porque lá. É o Gun Survivor aqui de primeira pessoa. Aí o cara fala: Biohazard Gun Survivor. Aí, tipo, você tem que, pra você ganhar o Rocket Launcher, a bazuca, né? Você tem que zerar no normal. Você tem que matar, acho que, certos inimigos. Você tem que ter uma cura, assim, boa, né? Tipo, hit ratio, né? Você não pode errar muito tiro, né? Você tem que ter uma boa mira, assim, e não errar muita coisa, né? E você não pode morrer uma vez, se não me engano. Eu já zerei uma vez. Agora eu quero ver se eu vou conseguir zerar de novo agora pra liberar a bazuca, né? Aí depois que eu zerar uma vez, eu só vou jogar só de bazuca mesmo. Tipo assim, só pra zoeira mesmo, né? Acho que o único jogo que eu consigo fazer speedrun, acho que é o Biohazard Gun Survivor, eu tô achando. Porque é só pegar a bazuca e mete bazuca e vai, né? Speedrun, né? Vamos ver o que vai dar, né? A outro jogo que eu também tô pensando em jogar é o Parasite Eve 2, cara. Esse eu quero jogar porque eu consigo jogar tranquilo Parasite Eve 2 sem bala infinita, né? Porque todas as vezes que eu joguei foi sem bala infinita, né? Só que como eu fiquei tão acostumado com o replay mod. E você joga com as armas que você vai ganhando dos ranks, né? Que você tira. Aí eu desacostumei, né? Agora eu vou ter que começar padrão normal. Vai começar a armamento normal da Aya, né? Que é a M93R. Tonfa Baton. Só que a Tonfa Baton não uso. Aí vai ser difícil, né? Mas acho que eu lembro mais ou menos como que joga, assim. Cada boss que a gente tem que fazer. Cada boss que eu lembro que tem que fazer. Acho que não tem problema, não. Eu acho que eu consigo jogar Parasite Eve 2. Acho, né? É perigoso falar assim. Ah, não. O cara joga suave. Aí chega na hora de jogar. O cara apanha fino e não sabe jogar. Aí ferrou. O R2 também não vou deixar descartar, não. O R2 eu só vou ter que jogar com bala infinita mesmo, porque eu sou noob mesmo. E saiu algum portal? Saiu o portal? Ah, é, saiu o portal, tô aqui igual um louco conversando aqui. John Carter? Ah, o maluco sabe, né? Esse maluco aqui, esse maluco sabe. Maluco, acho que ele manja, ele sabe saber o HQ da Deja Torres, porque o cara foi o John Carter. O maluco deve ser fã de HQ.
Ah, peguei Ranger, mano. Zoou com a minha cara. You tá de brinquedo with me, cara? Ih, usou raid. Já não. Já. Acho que usei speak, não é pra ter usado. Mano, eu não consigo usar nada. O cara me deu silence, velho. Porra. Vai que tá morrendo, vai que tá morrendo. Dá pra matar ele. Eu acho que dá pra matar, né? Eu só usei todas as potes, não é pra ter usado as potes. Mano, o bagulho parece igual um Sorcerer, meu. O cara mete Zip, mete Silence. Meu Deus, é Silence. Agora que eu lembro que os povo falava que o Ranger é meio chatinho, porque os caras tem uma arrow lá de CD. O cara manja jogar de Ranger, velho. Ainda tem outra rodada? Eu pensei que era Survival só um. Ferrou. Eu usei todas as minhas skills. Bota kit, onde você vai? Opa, se chata da porra, velho. O cara só é de range, velho. Não dá pra fazer porra nenhuma, velho. Deixa eu pegar o gun depois que aí fica mais suave. Aí eu tô de igual pra igual. Ah, o cara usou raid, velho. Aí perdi o detonation. Usa. Troca de arma. Usa escudo. Toma. Put. Ah, shit. Boa. Consegui usar a técnica de sair do... Agora só que tá em cooldown agora, né? Só falta 9 minutos. Agora não dá pra usar mais. Mas foi. Vai, usa. Bora, tio. Bora. Não, velho, faz isso não. Tô com silence, velho. Como pode isso? Quase, morre. Dá pra matar, mata. Morreu, nossa, ganhei ainda, cara. Nossa, velho, que sorte, mano do céu, velho. Só foi cagada, velho. Mano, eu pensei que ia perder, velho. Isso daí foi muita sorte, cara. Isso é louco, velho. A rodada demorou mais que... Nossa, velho. Nossa, cara, que doideira, que sorte. Acho que eu peguei outra classe agora. Nossa, eu peguei um Gladiator, velho. Thank you.
Ah, quase. Mano, um peidinho o cara morria, velho. Olha o HP do cara, velho. Esse cara tomou sorte, velho. Quase, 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 quase. Quase, quase. Tá bom demais, velho. É isso que é o foda do Aion, cara. O Aion, você pensa assim, nossa, cara, por um peidinho o cara não morre. Ah, ganhei. Agora vamos ver. Mais última. Vamos ver quem vai ganhar agora. Será que é eu ou ele? Quem sabe? Ah, será que é a última que eu faço antes da janta? Bora, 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 só. Aqui, volta aqui, tio. Volta aqui. Some não. Target ga tou sugimasu. Não vou arriscar usar o detonator, não. Ou sim, eu arrisquei. Ah, o cara usou. Não. Target ga tou sugimasu. Boa, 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 boa! Ah! Ah, acho que tá bom por hoje agora de Aethertech. Eu vou jantar, acho que eu vou jogar de gun. Não, acho que depois que eu jantar, acho que eu ainda jogo um pouco de Aethertech. Prepara pra jantar, deixar vocês aí com um fundinho só e uma musiquinha. Daí eu vou jantar, depois eu volto daqui a pouco já. Não vou demorar muito não, só fazer uma refeiçãozinha de padrão todo dia. Você vai ficar de novo tarde, né, Ren? Se espera teu brother, né? Não, beleza então. Deixa eu só aqui fechar rapidão o Aion só e daqui a pouco... É, só bater um rango rapidão. Vou colocar aqui. Acho que tá o OBS. Ativa. Just sharing. Cadê? De fundo sharing, isso. Aí a Ionzinho deixa só apagado. Captura de jogo X não, porque eu não tô jogando nisso. Deixa eu só abrir o navegador. Minha voz vai travar tudo. Esse minha voz tá travando, hein? Acho que tá travando, né? Tô dando F5 aqui na página aqui. Minha voz não tá saindo? Travou um pouco? É, aqui tá com o navegador aberto. Deixa eu voltar ao normal. Ela tá com o delay, tô vendo aqui, ó. Deixa eu ver. Travado. Testando. 1, 2, 3. Acho que agora voltou. Não tá dando delay muito, não. Travando ainda? Travando. Delay? Ah, agora voltou. Ó. Tô vendo que minha voz tá sincronizada. Isso que eu falo pra você, cara. O foda é de você trabalhar com integrado. Dá nisso. Bom, mas é isso então, pessoal. Eu já vim aí. Eu vou dar... Nossa, eu falo, eu vou almoçar, né? Eu tô onde? Eu tô no outro país agora. Eu vou almoçar, né? Eu vou jantar rapidãozinho e já venho aí. Aí eu vou deixar mutar no microfone. Deixar vocês confundirem aqui. Uma musiquinha e eu já venho. Rapidinho, pessoal. Eu já vim comer já. Só botar aqui e já vem aí. Se tiver alguma coisa, pode fazer de boa. Daqui a pouco é nóis, já tô voltando aí. É nóis, povo.
Tamo de volta. Deixa eu só fazer os bagulho aqui já. Tô com continuação já. Hello, Rain. O Brenê tá FK, eu acho. Só que salva aqui. Agora você chegou aí? Tá aí? Então, eu falo pra você que esse joguinho tem trilha sonora boa, né? Essa última música que tocou, acho que. É, eu escutei, escutado essa última que eu deixei tocando. Deixa eu só remover um bagulho aqui. O que aconteceu aí? Deu algum problema aí? Tem algum problema aí? É, você tá longe? O que aconteceu? Eu sei que minha voz tá muito atrasada pra você. Entendi. Eu tava comentando com você que foi assim que esse joguinho do Gradius Garden tem uma OST muito boa, cara. Essa musiquinha última que tá tocando agora era de uma fase lá que eu falei, nossa, cara, a música é muito legal. Ó, deixa eu só. É, cadê? Tô até perdido aqui, vou ter que abrir o jogo. Aí, o que que eu faço? Eu abro o jogo. E aí, o que que eu faço? Já nem sei. Abro o jogo e abro o jogo e acabou. Tô brincando. Abro o jogo, captura a tela. Só sair até aqui. Cadê onde tá o stream? OBS. Microfone cheio. Aiozinho. Aí, acho que apareceu na tela, né? Vou colocar modo desempenho. Volta pra tela do Zion. Agora espera abrir. Choveu aí, Irene? Ficou frio aí, Irene? Engraçado que ontem tava calor, né? Eu fui cortar cabelo ontem. Tava calor de tarde na hora que eu fui. Cheguei em casa, tipo, sei lá, do pingando, sabe? Tipo, tá quente. Aí ontem que eu tava. A noite parou, então. Literalmente só pra encher o saco mesmo, né? Tipo, ah, ai meu Deus, vai chover, tem que tirar a roupa do varal, não sei o quê. Aí depois que você recolheu tudo de volta, aí para de chover. É de fuder, né? Pô, aí é tenso, hein? Pô, aí é triste, hein? É, meu filho. A minha OBS, ele tá captando o jogo, né? Ah, tá. Já começou com o Chique Vipis! Por isso que eu falei, ó, voz irritante, velho. Acho que você escutou aí, né? Cara, eu nem mal entrei. Chique Vipis! Mano, que porra, velho. Você entendeu agora por que eu não gosto dessa voz fininha, da quarta voz? Porque é muito. Mano, que porra, velho. A voz já é assim. A da Nessa é assim, da Nessa. Chichi Vim Peace, né? Aí a guria fininha. Chichi Vim Peace, velho. Vai tomar no cu. É zoeiro demais, cara. Preciso falar assim. Eu não consigo jogar com essa voz, cara. Então, que se eu jogar com essa voz, me irrita, cara. Eu acho que eu tinha jogado com uma voz. Não, acho que com a Shunter no oficial eu jogava com uma voz menos fina. Eu acho que era a primeira voz. Mano, olha aqui os caras comentando aqui, velho.
O cara chama. Eu não vou. Eu tenho até medo de falar esse negócio, porque vai que os caras me banem, porque eu vou falar, né? O cara fala cura, né? Cura, tá bom de cura, né? E o cara kkkkkkkk. Fala assim que o senso de humor do Ion, eu vou te contar, velho. Os caras aqui. Ah, é Survivor? Acho que eu vou fazer Survivor, cara. Eu já coloquei as comidas em ordem já? Tá, as comidas tá em ordem já. Bora Survivor. Ele que eu pegar só gente OP, eu vou me lascar. Eu sei como que eu tomei sorte naquela hora do gladiador, que eu consegui ganhar do gladiador. Ah, acho que os caras já entraram. Tinha... Ah, não, entrou sim. Quem que eu vou pegar aqui de oponente? Vou jogar só um pouquinho com a EtherTech e depois eu vou jogar um pouco de Gunner. Acho que deve ter portal FFA, né? Ixi, eu peguei um Assassin, cara. Não faz isso comigo, não. Nossa, esqueci de ativar a balinha. Depois eu ativo a balinha. Ah, o cara já meteu o raid, falei pra você. Isso que eu faço aqui é o fora do Assassin, velho. Olha ele aqui. Volta aqui, Ah, esqueci de colocar Keybind da outra skill. Tem uma skill que não tá na minha Keybind aqui. Tem uma skill a menos pra usar. É tipo uma skill que tem condição. Você tem que deixar o cara em Either Hold, sei lá. Eu tô em Either Hold. O cara me jogou lá pra cima. Para de teleportar, tio. Caramba. Nossa, não deu nem pra usar pote. Eu usei o pote e o cara praticamente drenou os potes que eu usei. Esse sim aí tá OP, cara. Esse cara aí. Deixa eu tirar aqui e colocar o que? O Luke Vina tá, né? Luke Vina tá com 20 minutos. Vou colocar a balinha. Ah, eu usei a maçã, mano. Porra, velho. Tô bom dos meus dedos. Tá, são 9h30 agora. Vou jogar mais umas duas rodadinhas. Se não tiver portal de open world, se não tiver portal de... Ai, já tá esquecendo de equipar meu robô já. Ó, Spirit Master. Meu Deus, só falta ser aquele skin de TV lá, igual de ontem lá. O cara fica adorado. Ai, follow me Twitch, follow me Twitch. Ah, não, não é não, é outro. É, o cara mandava chat. Ai, follow my friend, sei o que, é cookies e drugs. Eu falei, mano, sai fora. Mano, o cara me meteu... Cara, eu tô com Fear e Silence, mano. Pode isso, SM? Porra, SM, por que vocês são umas classinhas tão xaropinhas assim? Fala pra mim. Diz pra mim. Cadê o Kure? Acetofaro. Essa tá com voz de Nessens aí. Ah, o cara me deu Fear, velho. Estragou a minha técnica de... É bem que o povo falou, classezinha chatinha mesmo. Os caras só metem... Aí, ó. Mete Fear fácil. Tá de boa. Mas é, né? Se tem pra usar, tem que usar, né? Será que eu crio um SM só de zoa, cara? Só pra ficar também deixando os caras putaço, tipo, bravo assim. Nossa, olha o tamanho do cara, velho. O cara é 2 metros e eu sou um... Olha o tamanho. Olha a diferença dos tamanhos aqui. Tem uns caras que querem achar muralha e eu crio... É porque se for falar, quanto mais pequeno for o char assim de tamanho, é pior pra você dar target, tá ligado? Pra clicar, né, no caso. Então os caras falam, sempre que é uma char. Claro, eu não gosto de que aqui char estranho, né? Com perna curta, né? Que tem um corpo mais grande que a perna, né? A perna... Mano, muito estranho. Tipo aquele meme lá dos caras lá que fica com os braços meio abertos assim, com a perna bem curta, os caras fazem. Ah, não tem o portal FFA, não. Vai ter que jogar BG Survival até umas 10 aí. World Boys? World Boys. Ah, é o SK Kid, ó. É aquele cara lá que tá falando lá do... Tá shoutando lá e follow Twitch, não sei o que lá, sabe, né? É, não sei o que. Ó, o maluco já entrou em raid já, falei pra você, ó. Nossa, que nome é esse? Que nick é esse? Esse cara tá tancando dano. Esse cara tá. Ó,
Mas é que negócio, esse server, cara, quem que joga de sim arregaça mesmo, faz estrago, porque como é ping é baixo, o cara vai conseguir jogar bem sim. Claro, se o cara for brasileiro, agora se o cara for gringo mesmo e tiver com ping alto aí, não. O sim mesmo... Aí, ó, morri. Eu nem tirei o dano. Escama do Den. Ah, escama do D, aquele cara que tinha visto na lista. Dalefear, tem um caixa. Dalefear deve ser o SM. Quem pegou o SM? Ei. Ah, eu peguei o Sorcerer. Putz, mano, eu só pego cada classe, velho. É Spirit Master, é Sorcerer. É doideira, cara. Valeu, Hara! Ah, vai, Higueiro. Boa, boa, consegui. Acertou o raio! Toma Silence na cara. Volta aqui, volta aqui, só! Nossa! É muito controle, cara. Ô, classe que controla. Por isso que eu faço assim. Eu sou um cara que eu gosto de jogar muito rápido. Então, só usa... Ah, não deu pra usar! Eu ia usar o Hyper Gate Explode. Não deu pra usar o Hyper Gate Explosion. Eu tô muito lerdo. Eu vou, acho que, aproveitar essas 1 contra 1 pra aprender a usar essa skill aqui. Tem que usar ela, trocar de pistola, usar a skill de pistola e acabou. Se eu conseguir masterizar isso, eu consigo, sei lá, não é que masterizar, é uma coisa nova primeiro, né? Porque a pistola é uma arma secundária, né? Caso você tiver coisa, você pode, caso você estiver morrendo, é só usar o... Eu lembro que eu falei Hyperlink ontem, Hyperlink Detonation. Olha o que é um Templar, cara. Bom, vai depender do Templar, se for um Templar Hardzone, aí ferrou. É, o cara já começou com um pull já. Volta aqui, volta aqui, eu sou. Onde você vai? Ai, não, tio. Ai, não, se... Caralho, estourou uma bomba aqui atrás. Você acerrou o João que quer, mas, mano, esses caras ficam soltando bomba, velho. Usa, usa. Boa, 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 boa. Ah. Bota pra pistola. Volta pra pistola, volta pra pistola, bota. Caramba, volta pra isso. Aê. Boa. Não. Fiz errado. Eu cortei uma skill chain sem querer. Ah. Quase. 25%. Quase, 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 quase. Tá tendo jogo? Ah, acho que o JP foi que tava tendo São Paulo. Será que tá tendo jogo e os caras tá assistindo, tá soltando rojão? Ô, oh, quem que fez gol? Isso que eu queria saber, né? É que eu tô com fã de futebol. Eu não sou muito de futebol. Eu acho que é São Paulo com alguém, cara. Porque se o JP falou São Paulo... Nossa, mano. Os caras soltando rojão pra caralho, velho. Vai começar a soltar rojão, mano. Sorte que o microfone acho que não capta a explosão, né? Então... Quem que tá ganhando? Ah, São Paulo tá ganhando? É. Acho que o JP deve tá feliz, cara. Porque o JP acho que deve tá torcendo pra São Paulo, se não me engano. Ah, não usa sai. Otávio Wellington? Sei lá quem que é ele. Lucas? Mano, que porra de Etherhold, velho. O cara me deixa no Etherhold, não tá fazendo nada, mano. Puta que pariu, velho. Botafogo? Ah, o... Ah, o... Quem que sabe quem que é o Botafogo, Len? É o Leon do Resident Evil 4, porque na roupa dele do RPD não tem uma estrela com um símbolo de escudo. Os povos ficam zoando que o Leon é botafoguense.
O Linho do Resident Evil é botafoguense. Ai, ai, ai. É porque na roupa do... Nossa, eu peguei de novo o Spirit Master, velho. What the fuck? É. Só tô pegando só... Acho que também só quem tá jogando é os cara pro, né? Porque eu só tô perdendo mesmo. Hadukura-kura. É, Vahigeiro. Ah, ficou muito longe. Volta aqui, volta aqui. Onde você vai? Onde você vai? Ah, demorei pra usar demais, cara. O que eu peguei de novo? Eu não peguei SM, porque não tá marcado comum. Gladiador. Ixi! Errou-se. Filho da mãe, sabe que eu ia usar e foi pra longe. Tá esperto, tá esperto, tá esperto. Ainda cortou minha skill. Mano! Esse cara tá tankando bem até. Tá tankando. Ah, mano, para com o Etherhold, cara. É quanto... Ah! E qual é a skill minha que tá faltando? Antes que eu comece, eu tô esquecendo de colocar algumas skills aqui. Chains. Qual que era a skill? Ah, esse daqui. É, não tá. É o backslash. Backslash acho que coloca como 5. Não, é 4. Eu posso até colocar como é o 5 também. Cara, como eu sou esperto, por que que eu não boto no T? Aí, só. Agora, quando alguém, é só meter Shift T. Aí, ó. Aí tem o Backlash. É, o Backlash quando tiver Stance. Tá certo, Stance. É, isso aí mesmo. Pronto, agora que eu entendi. Agora eu tô com a skill completa agora, tudo. Aí tem o Uppercut. Ah, o Uppercut. Uppercut. Esse laser aqui é quando Fleck Cannon. Acho que Fleck Cannon... Não coloquei também. Deixa eu ver outras... skills que falta aqui. Deixar, acho que vou deixar mais pra, por aqui, quando for pra clicar pra usar a skill. Daqui Cannon, que mais? Flame Mission. Esse aqui é o... Esse aqui acho que é o primeiro, não. Ah, ele é Skill Chain. Esse aqui o que ele faz? Flame, é Magical, esse daqui... Tá, Magical Fire. Que mais que eu posso colocar? Aquela skill lá, qual que é o... É o U, esse aqui já tá certo. Tem o... É, Flask Cannon já tá certo. Esse aqui é o Conversion Pulse, que é HP. Lightning Tender. Esse aqui já tá.
É só esse meio que falta só. Acho que é, não tem mais outro pra colocar, não. Pronto. Bora lá. Konnichiwa. É, o maluco. É, o maluco. Quer ver que eu peguei mesmo gladiador? Ah, não, não peguei não. O que que eu peguei aqui? Pra mostrar qual que foi? Sorcerer, mano. Não acredito. Não, como diz o Batman, não acredito. Não acredito numa coisa dessa. Não pode ser verdade uma coisa dessa. Merlon? Cara, esse Merlon... Ah, o Merlin, mano. Eu tô ligado esse Merlin. Eu lembro desse Merlin. Eu já joguei outro servidor, acho que, com esse Merlin. Acho que não sei, acho que não é brasileiro, não. Acho que deve ser gringo. Ou não, não sei se é BR ou o que que é. Mas eu lembro que esse Merlin eu tinha visto em outro servidor private que eu joguei da vida. Aceto raro! Não, mano, quase, velho. Porque eu não preciso no meu HP. Eu podia ter ganhado esse cara, mano. Olha, um peidinho, cara. Um de HP, velho. Nossa, esse eu vacilei mesmo. Mano do céu. Eu podia ter ganhado. Eu tinha pote. Eu... Nossa, cara, eu vacilei mesmo. Pra você, é no bice minha. Cara, por um hit. Eu quase matei, cara, o Sorcerer. Por um hit, cara. Nossa, velho. Que decepção. Eu acho que eu peguei outro cara agora. Não é o Sorcerer, não. Não, o Sorcerer. Ah, desse outro Sorcerer. É, agora é um Dream. Nossa, o cara me deu. Para Higueiro. Ah, muito dano, cara. Sorcerer dá muito dano. Mas também o cara me debuffou, tá explicado. Alguém me debuffou. Alguma classe me debuffou. Tava sem scroll. É, eu peguei o mesmo Sorcerer, cara. Tá, bora lá. Tu sai nesse, velho. Sério. Acho que já é. Pra eu poder pegar um open. Ou. Coisa 38. 9,49? Nossa, já é 9,49, caramba! Pô, eu saí do Bastion. Sorcerer, cara. Eu só vou apanhar agora. A gente partiu agora, só vou apanhar mesmo. Ah, o cara me deu sleep. Agora cura, hein? Target が通ってます。
Ah, mano, não consigo. Eu tenho que esquecer. Eu tenho que esquecer de. Eu não posso esquecer de usar o Hyper Gaze Detonation. Tá. Make Boost, tá. Isso aqui é Shock Resistance. Acho que tem que usar de começo já. É que a duração dele é pouco, cara. Eu não sei. É quanto? Por 10 segundos só? Não, por 30? Não. É por. Não, por 10 segundos. Então, 30 segundos. Então, eu posso usar de começo, então, no caso. Porque eu penso que. É, como também é. É survival mesmo, então não tem problema. Acho que eu peguei outro cara agora, porque. Nossa, outro. Será que é o Merlin, cara? Eu acho que é o Merlin, porque se não é aquele Source, é o outro Source, que é o Merlin. É o Merlin. Ah, o cara me deu silence, velho. Não deu pra usar. Mano, putz, velho. Não dá pra usar em silence com isso daqui? Sério mesmo? É, o problema é que esse Merlin deve tá com o Magic Boost pra caramba, porque o cara, o tanto de dano que o cara dá, não é brincadeira. Aí, ó. Olha o tanto de dano que o cara dá. Esse cara, acho que ele tá com... Acho que ele tá com o Magic Boost lá no... Lá no... Lá em cima, lá. Oi? Delay? A minha live tá bem com delay? Pera aí, ó, bagulho. Sério mesmo, é um problema, cara. Achei que o delay vai tá ruim, cara. Tem que ver o que aconteceu. É o meu BS tá com delay, será? Você tentou, tipo. Nossa, olha o dano que o cara dá. Pode isso. Olha, o cara ganhou de perfect, parabéns. Nossa, só tem Sorcerer essa desgraça, velho. Isso aqui é Sorcerer, velho. Acho que eu vou até trocar de char agora, cara. Eu já enjoei com a Aether Tech já. Eu não vou aprender a jogar com essa classe, não, cara. O bagulho é jogar com main mesmo. Eu só sei jogar de Gunner e Zinger. Quer dizer, é perigoso jogar com Gunner e Zinger e só apanhar dos caras também. Então não adianta também. Deixa eu ver. Ah, fiz errado. Ah, vai se esconder muito. Vai no. Mete o louco mesmo. Ixi, é o Source? Só faço aquele Source, duvida? Não! Eu tô esquecendo que eu tô com Gunner, né? Pra ficar apertando. Ah, mano, já dá silence já, velho. Só que é Nioh. Vai, acaba comigo logo. Isso. Acaba comigo mesmo. Tá, vai, vou esperar. Vou esperar o Open World. É, falta 5 minutos mesmo. É, fechou os portal também. Acabou.
Deixa eu ver aqui que tá acontecendo com o meu OBS, tá lagado mesmo. Ah, minha voz tá de boa, tá sincronizado. Você tentou reiniciar a tua página do teu, da minha live? Porque às vezes pode estar com delay na live, tá? Porque a live tem delay às vezes, tá? Não é aqui não. Aqui tá de boa, cara. Aqui minha voz tá... Hã? Quando você entra no navegador, dá pra você ver a informação do teu buffer. Dá pra você ver quantos que tá de delay do streamer e o buffer. Dá pra você ver. É, às vezes ele fica com delay, tá? É, tem que ir se dando um F5, dependendo. Ou muda a qualidade só. Ah, não, mas se eu tenho uma qualidade, não adianta. Só tem 720, não dá. Tem que dar F5. É o único jeito. É, o ping tá entre 50, 20, 30... É, tá nessa base, né, cara? Média de 50... A 20 é a 50, né? É que eu tinha falado, cara, o ping aqui fica entre de 25 a 60, né? Eu tinha falado isso aí pra quem uns tempos atrás, não sei se foi... O que você tá jogando agora? Escalete de Violeta? Vamos caçar bug no jogo? Os Pokémon tá atravessando o chão também? Cara, então os caras não resolveram. Pelo que eu vi, então, em geral, os caras não resolveram os bugs, então. Sabe qual que é o problema? Os pano começou a reclamar pra Game Freak Nintendo que tá cheio de bugs. Sabe o que eles falaram assim? Não, pessoal, a gente tá aqui, o jogo não tem problema, não, tá de boa, né? Todo mundo provando que tá pessoa com pescoço torcendo lá, tá com... que mais? É... personagem voando. Durante a batalha, os NPC passam no meio das batalhas e atravessam os Pokémon em você e, né, não dá em nada, né? Depois que a faca não tem problema, tá de boa. É, vai entender, cara. É, vai ver que os caras colocaram esse bug proposital, né? Vai entender, né? Ah, gente, é... Não, não tem nada, não. A gente não tá... A gente tá encontrando problema nenhum, não. Sei. Igual a guria lá do meme. Aham, sei. Você já gerou? Você já gerou? Você já zerou já o Pokémon Scarlet Violet, já? Você tá então só jogando um indie game agora, então. O que vai vir nesse DLC? Aqueles Raikou da vida lá, o que é pescoçudo lá, o Suicune dinossauro. O Entei não revelaram não o Entei, cara? Segunda DLC? Entendi. Porque só até agora só tem... Revelou só o Raikou e o Suicune só, né? Entendi. Vou checar a mensagem aqui, velho. Alguém mandou mensagem aqui. Você possui pontos? Que porra é de pontos? Será que é golpe? Será que os caras mandam? Deixa eu só vou dar uma lida só. Não vou nem levar a sério. Por enquanto, ignora. Não, ignora por enquanto. Correios? Ué, meu plano celular vai vencer amanhã? Pera, que dia que é hoje, hein?
Nossa, foi dia 4 de agosto, cara, a mensagem. Eu tô lendo um bagulho de 12 dias atrás. Pode isso? Peraí, é do LinkedIn. Ah, não, é coisa do... É do Google? Mas como assim eu tenho... É do Google. Acho que foi o Google que mandou pra mim. Mandou uns quadradinhos, porque acho que deve ser nome gringo, alguma coisa, né? Você possui 186.612 pontos a vencer. Resgate garante 30% de desconto. Reativebb.com. Ah, eu vou pesquisar o que é essa porra, cara. Porque sei lá o que é. Pode ser até golpe, às vezes, não sei. Vou dar uma pesquisada depois pra ter certeza o que é. Hoje em dia tá fácil cair no golpe, né? Os caras só metem golpe só nos bagulho aqui, né? Negócio de pontos. Será que pô de pontos esses aí? Não sei, não. Saiu o FFA? Opa, saiu o FFA. Pode ir lá, pode ir lá. Vai lá. Pode ir, tranquilo. Vai lá. Será que entrou ninguém? Tá eu só. Deixa eu ver aqui. Tem mais alguém no meu mapa aqui, será? Onde que eu tô liso? Eu tô em Enchar. Eu acho que não tem ninguém comigo ainda. É, não tem. Ah, não, tem alguém sim, o Melona. Toma cuidado que esse sim daí tá em raid. Bom, por enquanto não vi ninguém, cara. Deu uma travada, será que? Não tem nada, não. Não, só tem eu só no Enchar, só. Não tem mais ninguém. Nossa, não tinha ninguém. Acho que eu vou dar return. Deixa eu só sair aqui, vai. Não tem ninguém jogando esse mapa. Esse aqui é Circle... Ah, é aquele lá do... Aqui é do... Ah, tem Survivor 2 contra 2. Desligar, vai. Quem que eu peguei aqui de oponente? É o Rig? Rig? Não, eu tô trocando. Mano, eu tô acostumado muito com a EtherTech, velho. É Song Weaver, velho. Ah, o Rig é o Song Weaver mesmo, de fato. Eu lembro no Discord os caras falando.
Ó meu MP. Ó meu MP. Ah, me deu silence, velho. Pode isso? Eita, o que aconteceu? Nossa, o cara me deu bem na hora que eu... Caralho, velho. Pera aí, hoje tá. Hoje pra mim tá triste mesmo. Não tô ganhando muito de hoje, não. É, eu já tô pegando o Songweaver também. Realmente, cara, hoje tá triste pro meu lado hoje. Não tô ganhando muito, não. Hoje só tô pegando classe só coisa. Só. Aí, ó. Ou hoje, só quem tá jogando hoje no server é só os caras que é bom mesmo. Eu que tô ruim mesmo. Nossa. É, Songweaver é meio chatinho de lutar também. Sorcerer também. Aí, ó. Gladiador. Ixi, aquele buffix. Ixi, Maria. É o mesmo cara que tá jogando. É, o cara já começa o Quider Hold já. Só o dano que os caras dá, véi. Não! Quase! Nossa, velho do céu. Hoje eu tô... Nossa, hoje eu tô péssimo, péssimo, péssimo. Tá me CD a skill de estanco canhão, mano. Puta que pariu. É, ping tá de 30, 20 e pouco. Deixa eu instalar os dedos aqui. Quebrar meus dedos. É o mesmo cara, velho. Putz. Ah, velho do céu. Ah, vai que já que é a última mesmo, viu? Vai tudo os buffs já, solta tudo já os buffs. Ah, fi, você vai começar com esse negócio de ficar camperando no pilar aí, velho? Para com essa porra aí, mano. Ah!
Konnichiwa. É que é mesmo, cara? Não, sabe, não foi, não. Ranger, cara. Ronaldinho, velho. Kogeki ga dekimasen. Peraí, quem ganhou? Eu ou ele? Cara, eu nem sei o que aconteceu, velho. Ah, ele morreu? Nossa, velho. Eu falo pra você, o negócio foi tão rápido que eu nem sei o que aconteceu. Doideira. Nossa, velho. Foi isso, cara. Que coisa é? Ah, o cara usou o Hyde? Também tem olho. Também tem olho, eu tenho olho. Zou resiste? Cara, eu não consigo usar nada. Olha o silence, velho. Nossa, mano. Pô, trollou. É, agora lascou pro meu lado. A skill tá tudo em CD mesmo. É, aquela primeira, o primeiro round mesmo deu sorte mesmo. Aquela round lá eu ganhei por sorte. Ah, velho, vocês vão ficar campeando coisa? Então vai, campeira aí. Vai. Fica campeirando aí no negócio aí. É, agora o cara usou o raid aqui, né? Agora vai me pegar de surpresa, quer ver? Ele tá em CD também. Vem, tio. Ah, usei até skill sem querer também, né? Pra ter usado. Tá bom. Ah, usou raid, velho. Cara, ficar brincando aí. Acaba lá com essa. Ah! Ah, tô quase sem jogar Ion já, cara. Hoje realmente. Cara, hoje tá muito tenso. Eu não sei o que tá acontecendo. Hoje eu tô no bando demais. Não sei se eu tô meio. Sei lá, tô lerdo demais hoje. Tá foda hoje. É, e também aqui parece que não tem ninguém também no World PVP também. Quer dizer, o Free Fall também não tem ninguém.
Você quer saber uma coisa, Len? Amanhã eu não vou nem jogar Ion, não, cara. Hoje vou dar uma pausa amanhã. Já enjoei mesmo, cara. Joguei o quê? Quantos dias que eu tô jogando já? E hoje parece que tá bem, sei lá, tá meio... Hoje tá um pouco... Não vou falar que tá deserto, né, cara? Não sei se os caras estão em outro estado, mas hoje também o FFA também não tá tanto assim. Mas também tem 23... É, hoje tem 23 pessoas. 21 pessoas, cara. Tá, tem menos pessoas. Não sei se ontem foi meia hora. Claro, pode ser que o povo já tá dormindo. Pode ser. Vou mostrar aqui o ping aqui. Só tá eu mesmo, cara. Acho que o bagulho é voltar aqui e ficar lá no Sanctum mesmo. Ah, em questão de comida, tá de boa. Tem 110, 110, 109, 119. Vou pegar só mais uma. Se eu tivesse 119, 110, tá. Eu que de fúria, não sei. Ah, eu também tenho de ativar o Shard. Cara, olha o que eu falo pra você, hein. Eu sempre esqueço de ativar isso aqui, ó. Shards. Eu não tô ativando Shards. Se eu não me engano, acho que Shard deve dar dano um pouco. Um pouco, assim, dano físico, eu acho, né? Eu sempre tô esquecendo. Eu compro Power Shard e não uso. Eu tô esquecendo. Eu também não sei se faz diferença também, não sei. Pode ser que... É, acho que não faz diferença, não. Como diz, eu sou noob mesmo, não vai fazer diferença. Então, não vou nem ligar. Eu tenho 26, 33. Vou comprar aqui a balinha, a maçãzinha aqui. Acertei? É, a gente tirou, tá bom. Ah. Caiu o Destiny? Pô, aí sim. Pelo menos acho que agora acho que resolveu o problema, né? Cara, eu ia até arriscar abrir um dash aqui pra abrir em live, cara. Só que eu não sei. Vamos tentar fazer um teste agora? Se travar muito, você vai falando pra mim. Se travar muito, eu fecho. Eu não jogo dash. Eu sei que talvez pode travar o FPS do jogo, mas a voz também não. Só que também os caras ficam vendo também, tipo, a minha voz... O jogo travado é foda, né? Bora tentar uns dash. Minha voz vai travar muito, se duvida.
Não, wirezinho não, é chat. Não, fiz aqui. Não, fiz errado. Cara, cadê? Fundo sharing. Isso. Ó, meu chat ele bugou, não tá sendo mais nada ali, parece. Ah, eu desativei, ativei sem querer, né? Tô aqui um teste. Teste. Aí apareceu o teste. Olha aí, vamos fazer a doideira. Eu vou nem tirar do carregador. Será que eu tiro? Acho que eu vou tirar do carregador. Já carregou 100% mesmo? Eu só posso querer depois de ligar de novo. É perigoso conectar o bagulho de novo e acaba dando erro lá, quer ver? Cara, eu vou arriscar. Vamos abrir o dash. Se der fazer Steam Dash, eu faço. Agora, se não der, cara, não tem o que fazer. Minha voz vai travar, duvida? Será que dash eu vou ter que captar... Será que dá pra fazer captura de jogo ou vou ter que... captar screen? Isso que agora tem que ver. Agora tem que ver qual tipo de captura que eu tenho que colocar. Se é captura de desktop ou jogo, coisa tem que ver. Acho que dash tem suporte, será? Mas que dia eu joguei dash de boa, que dia? É? Vamos ver. Vou colocar aqui no chat aqui. Deixa eu ver, minha voz tá travando? Não, né? Minha voz tá de boa, né? Tá. Deixa na hora de abrir o jogo rodar pra ver se minha voz não vai travar. Ah, e aí, Dash? Vai abrir não, Dash, né? Abriu agora. Você vai falando pra mim, né? Se meu voz atrás, você vai falando. Começou a travar? É por causa do Dash, foi pra você. É pesado. Tá travando? Quando abre. Vai travar. Ó, o jogo começou. Minha voz tá indo normal? Tá no delay, tá no delay. Tá no delay. Cara, aqui não vai dar. Tá, vem com o delay. Tá no delay. Ah, cara, eu vou... Não. Agora voltou normal. Pode ser na hora que tá caindo alguma coisa. Porque eu não sei se ele funciona. Bom, deixa eu testar o seguinte. Eu não vou nem mudar o nada, não. Só vou colocar só rapidão, só pra ver. Vou colocar aqui captura de jogo. Se dá pra controlar alguma coisa aqui com o jogo. Se o Destiny... Não, não é Opera GX não, pô. É, cadê? Eu acho que Destiny vai captar, não. É porque eu tô vendo que acho que Destiny não vai captar em... captura de jogo X não vai capturar não, eu acho. Eu acho que não. É, aqui não tá dando nada não. Vou tentar o... captura de... Destiny também acho que não vai capturar a janela também não, cara. Acho eu. É, não vai dar boa não. O negócio é deixar quieto. Vou jogar... Bom, não vou jogar, não. Deixa eu sair. Foi na joga, hein? Deixa eu voltar pro Ion, vai. Vamos jogar um pouco o Ion mesmo. Perdendo. Vamos só brincar. O que importa é passar raiva e ser feliz e foda-se. Faz parte do Ion. Deixa eu voltar aqui pra minha OBS e colocar o... Cadê? Do sharing. Cadê? Ion. Ion client 64. Ih, acho que agora foi.
Desempenho. Eu acho que o problema do Dash, né, é que não vai. Não, agora eu posso responder. O problema do Dash mesmo não é nem porque, assim, não é só pesar, né? Às vezes também não vai detectar a janela. Que como eu jogo em full screen mesmo, aí ele não pega. Mas eu consegui transmitir pra você, né? Quando tava em call de Discord, né, cara? Vai entender. Aí, on, dash, tudo deu, né? Aí quando fui abrir dash no OBS normal lá, o solo lá, ele tava aqui, como fala, é. Não tem suporte pra. Sei lá. Bom, tá carregando. Tá até ficou branco aqui o ANC lá que tá falando que é, não tá respondendo. Vamos esperar carregar. Vamos esperar carregar que nós ganhamos, velho. Cara, acho que o sono tá me acabando também, não sei não. Não, mas pior que hoje eu dormi bem mesmo, cara. Só pra colocar assim, pessoal. Calma aí. Isso. Não, não é cachorrinho, não. Já foi. Ah, tá. Não, não é pra esconder. É pra fechar. Tá pro Kerter de novo. Só que ia ser legal o seguinte, gente. Você tinha que ver o. Como fala? É. Quando era open world, cara. Você tinha que ver. O jogo travava mesmo. Era 50 gente no lado e 50 no outro. Ou até mais, né? 70, 70, porque era cento e poucas pessoas, né? No mapa. Aí tinha que matar o boss, tá ligado? Aí eu falei, nossa, velho. É, só que pena que nesse teste os caras não liberaram o open world, né? Eles só botaram só os quartinhos só de 1 contra 1, 2 contra 2, 3 contra 3, só aí, aí vai, né? Ah, eu espero que no oficial eles façam uma coisa. Agora no oficial vai ter que farmar mesmo, fi. Tem alguém em char. Deve ter gente fazendo PVP aqui. Eu acho. Ah, tem sim, ó. Tem um, dois, três, quatro. Dá pra zoar um pouquinho até a hora de coisa. Já é 10h30 agora, né? Uns 24 minutos de zoeira só. Aí, cadê os caras? Ou será que os caras estão no mapa aqui da Venture e eu tô boiando? Não é possível? Tem um Sorcerer? Não, acho que saíram tudo, eu acho. Ah, não, tem um aqui, ó. Esse cara tá sozinho. Prepara, eu vou aí perder. Cadê o cara? Ah, eu não acredito que eu perdi. Ah, não, peraí. Não, deu. Só que também eu vou dar desconto que o cara tá AFK, coitado. Então ele não teve chance. Então realmente foi injusto eu ter ganhado. Porque o cara tava AFK. Então não vou culpar o cara.
Eu realmente, dessa vez, eu tomei sorte, porque o cara tava FK mesmo. O cara tava parado, aí eu comecei a atacar ele, né? Eu acho que ele tava no load, se não me engano. Agora vamos ver. Agora se vier alguém não FK, aí agora o bagulho é sério. Não, porque não sei se você viu a minha tela, né? Minha tela tá passando a tela, né? No, aí no OBS, né? Tá. O sócio ele tava FK. Aí eu falei assim, não, foi injusto. Pelo menos eu falo assim que eu... Tá, não sei, isso aqui também acho que foi sorte também, porque Sorcerer também... Ou o cara não tá com gear, porque o dano que eu dei nele... Mas ele não tá com escudo não, velho. Sei lá, mano. Pior que eu... Cara, eu não entendo o Aion. É, agora só tem só eu e um cara só. Os povos que saíram do PVP. Quer ver que vai ficar só eu agora? É, praticamente só tá eu. Os caras saíram mesmo. É, eu vou ficar aqui, cara. Tipo, andando pra lá pra cá. Não tem o que fazer. Só tem 17 pessoas, né? No servidor agora no total. Mas que horas que agora, cara? É 10h30, né? Tem 17 pessoas no total, assim? Não sei se foi ontem também foi o meu horário que eu chequei o servidor. Acho que tinha 44 pessoas ontem, se não me engano. É, se hoje o povo... Ou o povo, será que o povo tá já assistindo o jogo hoje, será? Deve ser, acho que futebol mesmo. Acho que os povos devem estar no futebol, tô achando. Por isso que os povos não tá jogando muito. Porque, como diz, os povos aqui do AI é um pouco mais antigo. Esses caras devem curtir assistir uns partidos de futebol, né? É que eu mesmo, eu não curto assistir futebol. Então, por isso que o meu negócio, eu fico no jogo aqui jogando, né? Ao invés de, sei lá, assistir algum futebol, alguma coisa. Não é comigo, não. Cara, eu podia fechar a live cedo hoje? Podia. Só que meia hora é um bastante minuto ainda. 27 minutos, entendeu? Eu não vou arriscar jogar o Gun Survivor, porque o Gun Survivor não tem save. E eu sei que eu não vou conseguir zerar em menos de 30 minutos. Então não adianta eu jogar, né? A não ser eu começo a jogar Parasite Eve 2. Pode? Não, pode. Não sei. Mas também não tô afim, né? Já que... E se fosse jogar parasitivo, eu queria jogar um pouco mais, né? Jogar em 20 e poucos minutos também não dá, não. É, eu vou ficar aqui dentro de Enchar, cara. Eu sozinho. Eu contra ninguém, tipo, vai ficar só. Ele ganhou contra eu, chefe. Nossa! Cara, eu falei pra você. Parece que quanto mais nós dormimos, mais sono dá. É, tem uns caras aqui moer. Hã? Não, pior que eu dormi pesado hoje, cara. Só fui acordar o quê? Eu acordei ainda... É, foi sono... Eu consegui que dormir em uma dormida, tá ligado? Quando você dorme, não acorda. Você dorme um sono só. Sono pesado. Aí tem pessoa que tem sono leve que qualquer barulho já acorda, sabe? Tinha umas épocas que eu era assim. Qualquer barulho eu acordava. Eu não diria que eu tava com insônia, cara. Eu acho que eu diria assim que eu tava, acho que, sei lá, não sei se era algumas preocupações uns tempos atrás aí, eu ficar meio pensando num monte de coisa, sabe? Na hora que você deita, você começa a pensar e não consegue dormir. Aí você pega no sono e do nada começa a coisa, você acorda assim, sabe? Tipo, aí... Mas dessa vez, esse dia eu tô conseguindo ter que dormir mais ou menos, né? É que também acho que o horário eu mudei agora, então eu tô fazendo um jeito de conseguir pegar sono, né? É que ontem à tarde eu não consegui dormir muito porque eu fui cortar cabelo, né? Aí eu cheguei em casa, foi umas 5 horas já. Até dormi umas 8 e pouco, 8h45. Foi umas 3 horas de sono, cochilo de tarde, né? Aí eu... Nossa, alguém friou lá fora, pensei que ia bater o carro, mano, credo. Aí ontem, como assisti a live também, aí ontem... Ah, é que ontem o Subir fez, acho que o quê? Cara, ontem ele fez uma live bem grande, assim, bem legal, cara. Ele fez o cenário A e o B do Resident Evil 2, depois ele fez o R3, né? O Nemesis, né? Praticamente foi uma Resident Evil clássico completo, só faltou um, né? Mas foi legal, cara. A live durou até umas 4h30, deu pra render. Aí depois das 4h30 eu dormi umas 6 horas e pouco, umas 2 horas de cochilo, aí eu fiquei acordado. Eu tomei banho, né? Umas 6h30, fiquei acordado até a hora do almoço fazendo as coisas, né?
Mas fazendo os clipes, né? Do VOD de ontem, né? Aí depois, à tarde, eu continuei fazendo só pouca coisa, depois fui deitar, né? Aí por isso que hoje eu consegui deitar um pouco, porque hoje eu já não tava muito... Não tinha, hoje não tinha coisa pra cortar cabelo, essas coisas, então... Tá suave, então, né? Só que assim, né? Esse horário novo meu que eu tô fazendo não tá ruim, cara. Pelo menos antes eu fazia um horário que quando eu ia almoçar, cara, eu não tinha fome. Eu comia praticamente... Praticamente eu comia dormindo, tá ligado? Eu sentava na mesa, eu comia com os olhos fechados dormindo, assim, cabeça baixa. Aí até a minha mãe olhava e falou assim, filho, você tá dormindo? Oi, eu falei, ah, não, eu tô deitado. Aí eu falei assim, eu tô comendo com sono, tá ligado? Aí você não conseguia comer direito, sabe? Aí agora que eu tô ficando com horário de manhã, até horário de, sei lá, de almoço, essas coisas, assim, aí então dá fome, né? Então dá pra comer melhor, né? Então você come com mais vontade, assim, no caso, né? Então o horário que eu tava antes era tava acho que me prejudicando um pouco, eu acho, não sei. E não era produtivo, sabe? Eu não fazia muita coisa. Agora esse horário eu consigo fazer um pouco da parte de manhã e parte da noite depois que acaba a live, né? Tipo, essas coisas, né? Então, aquele negócio, né, cara? Eu tô tentando acertar o horário, né? Ver um horário bom, um horário ruim, essas coisas assim. E ver, né? O que vai dar, né? Já pensou, vou começar a comprar energético, cara. Não, não, eu não sou de tomar energia, não. Nossa, o mapa de Enchar só tá... É, como eu tive essa parte aqui... É, peraí, mas essa parte eu já fui pra cá? Não lembro de ter vindo pra essa parte aqui. Esse mapa PVP. Eu sei que aqui teve um mapa PVP que era o Open World aqui. É, olha aí, esse mapa aqui, região desse Enchar aqui, é o mapa Open World, onde que tinha boss com os PVP. É, essa parte aqui de cima, que tá liberada. Eu só não tô lembrado aqui. O que tinha aqui, cara? Eu não lembro de ter um mapa aqui. Ou será que eu fiz algum evento com alguma coisa que teve mapa aqui? Não, esse Mountain Dive eu não lembro, cara. Mas eu sei que aqui, eu lembro que nesse coliseu aqui, o Broken Court, tinha um chefão. Aí tinha que matar. Aí os Helios spawnavam, acho que nesse campo aqui, se eu não me engano. Aí usar as modinhas era nesse campo aqui, eu acho, por aqui. Aí os caras se encontravam tudo aqui. Aí nós tinha que ver quem que matava mais o boss e depois acabava a gente ficava... Aí quem que quisesse ficar no mapa ficava PVP tudo aqui nessa área aqui, né? Só que como nesse teste não tem o Open World PVP, então a gente ia ficar sem essa, né? Então o bagulho é só ficar nesses negócios, né? O Free For All, é... O que mais? O... Esses DG de 1 contra 1, 2 contra 2, 3 contra 3, 6 contra 6... Survival das vidas, essas coisas, né? Ah, cara, acho que eu fiz o seguinte, eu vou sair desse mapa, eu vou ficar conversando com você aqui, tipo, em live, cara. Tipo, vou ficar sentado, não tem o que fazer mais no jogo, assim. Eu posso tentar, mano, PT? Vou tentar, cara. Vamos ver. É o verdinho aqui. É o... É o round 1, agora não sei qual que é o mapa. É... Tá, vamos ver. Vou tentar mais uma ou duas só pra ver se dá pra fazer alguma coisa. Ai, ai. Ou será que também tem ninguém pra aplicar? Eu acho que deve ter de picar. Tem que esperar alguém escolher aqui e jogar. É, eu tenho que ver esses que estão em Sanctum. Os que estão em Sanctum Pandemônio são os que é possível pegar se estiver aplicado, né? Porque estão na cidade capital, né? Agora o Padmarashi cara lá, o... E os Draken Spear e Deaths deve ser tudo instante. Esses que tá com ponto de interrogação deve ser os caras que foram contra... Aí, chegou alguém. O que eu peguei de inimigo aqui? Tá, quem que eu peguei? Eu peguei um... Ixi, eu peguei um Bard. Você duvida que é o Rig, cara? Não duvido nada. É o Rig. Com certeza é o Rig. Eu falei pra você que é o Rig? Ah, eu já aceitei a vitória. Já aceitei a derrota já. Ai, Rig, me acaba... Pode acabar comigo. Acaba comigo, vai. Vai, Rig. Bora, Rig. Pô, Rig. Você era pra você ter acabado comigo já, Rig. Eu pensei que tu ia acabar eu em meio de um segundo, Rig. Bora, Rig. Aí isso, Rig.
praticamente o Sorcerer é uma mistura, tá ligado? É Sorcerer com Shunter, com cura, é tudo. Tem skill de sleep, coisa. A classe, acho que assim, meio engraçado, assim, meio xaropinho também, é o Bard, cara. O. É o Song Weaver. É, já me deu silence, não adiantou nada. Bora, Rig! Aê, Rig! Esse é o Rig de novo. É o Rig de novo. Já meteu sai, já era. Bora, Riga, acaba comigo logo, filho. Demora não. Speedrun, speedrun, speedrun. Bora lá. Vai, speedrun. Nossa, até eu travei aqui. Não sei nem o que eu tô usando aqui. Vai, Rig. Termina logo, Rig. Porra, bicho. Vai, Rig. Bora, Rig. Bora, bora, bora. Aí, da cura. Ah, o cara é as modinhas. Agora que eu fui ver, o cara não tá aqui no Sanctum. Tá, ah, o meu buff tá certo. Tô com comidinha normal aqui. É ele de novo? Ah, não. Agora é o outro cara. Ranger? Nossa, é os mesmos caras, cara. Vai mudar. Eu vou usar o raid? Eu não vou usar, eu vou usar o olho não, porque é no segundo round mesmo. É um Eki? O que, que é o... Nossa, eu tô aqui. Eu já fiz errado. Já fiz errado. É, já fiz errado. Já fiz errado. Vai ser errado. Você já mete o silence também já. Nossa, não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Olha o tanto de flecha, mano. O cara entupiu uma personagem de flecha, velho. Você tinha que ter visto o modelo da personagem que o objeto. O cara é praticamente, tipo, acho que tinha mais de 10 flechas grudando na personagem, velho. Claro, as flechas desaparecem porque aí é muito processamento gráfico, né? Tem que deixar um monte de flecha grudado pra jogar. Não, né? É um detalhezinho bem legal que os caras botaram no Zion, cara. Sério mesmo. Pronto, eu consegui ganhar. Mas agora eu vou perder também porque minhas skills tá tudo em CD mesmo. Tá bom, tá bom. Não vou reclamar, não. Tá bom.
Ó, o cara usou hide já. Já tá esperto. Nossa, meu dedo travou. Socorro. Ah, o cara me deu sai. Nossa, consegui ganhar como, cara? Mano, esses caras andam com que tipo de escape, tá ligado? Tipo, hoje é a segunda vez que passou uma moto aqui na rua com escape, tá ligado? Tipo... A escape passa, fica pum, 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 pum. Sabe quando o escape está peidando, cara? Aí na torre também acontece isso. Algumas motos aí passam, tipo, escape peidando. Quando não é os caras peidando, é aqueles caras... Não sei o que, né? Aqueles barulhos... Nossa, cara, dá até dor de cabeça. É? Você, tipo, quando você tá dormindo, aí do nada os caras vêem, isso aqui, esse aqua, porra, aí não, né? Calma, tio, calma, Ranger. Nossa, tá muito... Vai com calma, Ranger, porra. Ah, não deu. É, aquela hora foi pra você. Aquela que eu ganhei foi sorte mesmo. Porque eu perdi essa. O cara joga bem. Eu tô aqui, acho que foi eu que... É. Esse que é o problema. O que me dá sorte nesse jogo é a sorte. Eu acho que eu não jogo por habilidade. O meu estilo de jogo também é por sorte. É na sorte. Parece que até é jogo tipo de sorte. Tudo na hora errada, na hora certa. Não, tudo na hora certa é... Cara... Te vi. Ó, o cara conseguiu, né? Aí, ó, foi pra você. Aquela foi sorte mesmo. É, realmente eu sou o cara ruim mesmo. Puta que pariu. Bora, gente. Acaba logo com isso, cara. Eu não gosto se desenrola, velho. Se vocês sabem que vocês vão ganhar, já acaba já. Não precisa ficar usando as skills. Acabou. A gente sabe que vocês são fodão. Porque, tipo, aí acontece. Vai que a pessoa tá farmando, aí a pessoa tem que, tipo, tá com pressa, né? Porque ela quer farmar, né? Aí os caras demoram. Não. Normal mesmo. Isso agora, hein? Ah, 10 para as 11. Dá pra brincar mais um pouquinho. Dá pra usar mais um pouco. Bora usar mais um pouco. G-Sup. Ah, G-Sup. Ah, não. Esse aqui é pra suporte. É o GM. Ponto G suporte. É desse GM, eu acho. Soulja Boy. Maluco, Ultimate Soulja Boy. Soulja Boy é cantor, não é não? Outro amigo aqui, expôs do... Será que foi o Soulja Boy que... É, deve ser o Soulja Boy. Ele entrou agora junto comigo. Deve ser ele que eu peguei como oponente. Ixi, é sim, cara. Meu Deus, deve ser ele mesmo.
Deve ser ele. Já marcar ele já, vai. Então, já. É, ele mesmo. É o Soulja Boy mesmo. O cara resistiu. Caralho, o cara resistiu dois ataques. Ah, quase. Faltou menos de 25% da barrinha do cara. Por sorte, eu consegui acabar com o cara. Não sei porquê. Eu falo pra você, eu jogo na base da sorte. É assim. Agora que eu entendi. É sorte, cara. O meu negócio é na sorte. Claro, eu tô com vantagem porque eu sou classe de distância. Então ele tem que ficar vindo atrás de mim. Então o segredo é eu ficar longe, cara. Eu tenho que ficar... Aí, cara... Caralho, que susto. É, o negócio é andar. Usa stun. Vai aqui, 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 aqui. É, eu tenho que ficar de... É, agora entendi. Quando é classe assassino, eu tenho que ficar correndo mesmo. Eu tenho que andar. Isso que me salvou. Só que tem vezes que quando eu pego essas caras, tipo, gladiador, templar, cara... Eu não consigo fugir. Porque o templar, ele dá pull, aí eu volto pra trás. Aí na hora que eu dou um ataque pra escapar dele, ele me dá outro pull, tá ligado? Porque tem uma skill que acho que você pode... Acho que eles têm 3 skills de puxar. Aí não tem como escapar. Aí o gladiador, às vezes ele me dá um knockback. Não sei se ele me traz de volta pra ele... Aí também dá pra escapar. Agora o Sim, cara. O Sim tá cheio de... Ah, o Ma... Será que é o Madara que entrou agora? É o Madara. Ixi, é o Madara, velho. Madara... Eu acho que esse Madara eu já vi outro servidor, eu acho, hein? É Ranger? Deve ser o Madara. É o Madara. Eu já perdi do Madara uma vez. Vai dar ruim. Já vou aceitar já a derrota mesmo. É, ó. É esse mesmo. O Madara é o Ranger mesmo. Ele já me deu Silent já. Errou tudo já. É, ó. Não deu não. De dano. Já vaza as trap. Pio, acaba comigo, cara. Eu sei que você consegue acabar comigo rapidão, velho. Já tá enrolando, velho. Sério mesmo, sem zoar. Vai lá, vai lá. Aí, ó. Aí, ó, era mais rápido. Acabou o portal. Agora acho que acabou. É. Agora acho que por já acabou mesmo. A última volta foi com o tal do Madara. É o Madara Uchiha. Uchiha Madara. Uchiha Madaras. Tem uns caras que usam falando que é Uchiha das Madeiras, tá ligado? É, os Uchiha das Madeiras é foda, velho. É, vou esperar até 11 horas, cara. Aí chega 11 horas, eu fecho a live. Eu fui mais 11 horas. Vou ficar conversando aqui de boa, só zoeira. Ah, ficou salvo agora, ó. Twitch, Twitch TV de Samurai Takeshi Orakan. É, na porção... aquele dia não tava salvando, agora salvou? Ou será que eu tenho que resetar o cliente sempre, toda vez aqui, salvar a mensagem? Não sei.
Pode ser também isso, cara. Aí, Aileen, tá difícil o dash aí? Cara, eu nem sei o que eu vou fazer de um dash. Vou fazer contrato, o que quer? Não tem nem noção o que eu vou fazer, cara. Sério mesmo. Você conseguiu fazer aqui ontem, eu tava apanhando feio. Eu não sei se eu vou conseguir entrar, que você vou morrer pra caramba. Eu vou tentar fazer isso aí, que você, cara, o que era da sombra. Vamos ver o que vai dar. Ah, faz sentido. É, então tá suave, então, é. Aham. Vou até deixar o meu navegador... Ah, não. Vou deixar o navegador aberto, não. Que eu abro. Depois eu dou uma... Subzão? Deixa eu dar uma olhada se o Subzão vai fazer live. Deixa eu checar aqui. Eu acho que talvez ele vai fazer sim. Eu sei que acho que é o quê? Falta 3 dias, 2 dias. Acho que vai sair aquele joguinho do Massacre... Massacre Secret Elétrico. Que é um joguinho de coisa. Acho que vai jogar pra caminho, falou no chat, né? Acho que ele vai fazer live daqui, ó. Se eu não me engano. Deixa eu dar uma olhada também. Quando lançar, né? Dá uma olhada aqui se vai ter. É, cadê? Sub-Zero. Sim, vai ter Resident Evil 2 remake. E ainda, acho que tô achando que é todos Mr. X, cara, ainda. É, pior que é mesmo. Ah, mano, eu racho o bico da thumbnail que ele coloca. Ele colocou o Mr. X, tipo, com filtro de... Com dente, dando risada e um cabelinho com... Essas thumbnail é foda, velho, que ele faz aqui, ó. Resident Evil 2 remake, todos os inimigos serão Mr. X. Pior que antes na live os caras tá falando, né, que teve do Mr. X. Mano, eu falo assim, é difícil, cara. Todos os Mr. X no mapa. Pensa no combo do agarrão, te joga, aí depois o outro te agarra de novo e te joga. Aí é aquela sequência, um monte de Mr. X. É doideira, cara. Hã? Morreu? Tá tão difícil assim? Oxi. Tá tão hard assim em Destiny? Ah, o 30 anos de aniversário do Shur? Ah. É, vou fechar o Ion. É, hoje foi o quê? Uma mistura de risadas com zoeira, com raiva, com tristeza hoje. A Ion praticamente foi mesclado, foi bipolar, tá ligado? Mas faz parte, né, cara, jogar Ion assim, tipo... É, esse jogo é assim, né? Uma hora você passa raiva, você passa nervoso, outra hora você joga, você dá risada, você chora, você grita, você ri, sei lá, gritar é foda, né? É assim, né? Mesmo RPG é assim, né? É igual o Destiny da vida, né? É, padrão, como diz, padrão games, padrão é mesmo RPGs da vida. É. Bom, deixa eu abrir o navegador aqui. Acho que eu vou colocar um light sonar amanhã como abertura. Porque diz que o sonar agora também é público, né? Não tem copyright. Eu acho que foi o Sub que falou que uns anime tava tendo Moonlight Sonata nos episódios, porque disse que como Moonlight Sonata agora é uma música que não tem mais direitos autorais, se não me engano, é uma música acho que ficou livre de coisa, né? É também Moonlight Sonata é velho pra caramba, né, cara? É o Ludwig von Beethoven. Beethoven. É o Beethoven? Deixa
Deixa eu desativar mudo na guia. 11 horas? Dá pra fechar a live então? Fechar por hoje então, Ren? Bora fechar então? Encerramento. Bom, hoje a gente encerrou com duas pessoas espectadores. Desse acho que os Burk tá em Lurk, né? Mas também teve umas pessoal também que tava antes na live, né? É, pessoal, muito obrigado aí pra quem ficou até agora com a gente aqui, né? Nas lives, ficou até o fim. Muito obrigado mesmo, agradeço de coração. É, hoje eu até peço desculpa que eu fiquei meio bravo, nervoso, né? Porque tem hora que a gente joga um jogo assim, a gente fica nervoso. Eu também tenho esse problema, eu fico bravo também, sabe? Eu fico estressado, mas... Eu tento jogar pra divertir, né? Dificilmente eu vou tentar jogar pra ficar nervoso, né? Porque se a gente for jogar assim, a gente é pra divertir, né? Por isso que... Eu também não curto fazer muito desafio, né? Porque se for fazer com desafio também, aí, né, a gente fica bravo, né? Então, é melhor jogar pra divertir, pra rir e pra ser feliz, né? Mas é isso, povo. Muito obrigado por ter participado da live e todos que estavam antes que saíram, né? Eu entendo que cada um tem seus compromissos, essas coisas. Valeu mesmo. É, eu vou encerrar a live por hoje. Tudo de bom pra vocês. Quem for trabalhar amanhã, bom serviço, bom trabalho pra vocês. É isso, é nozes. Eu vou indo nessa, vou mutar o microfone, deixar vocês com fundo e a musiquinha. Falou, sayonara, bye bye. さよならを超えてまた抱きしめたいのさ、oh, yeah.